Tá pisando nele. É, mas você gosta disso aí, né? Você gosta de ser pisado, que eu sei. Você gosta de umas pisadas. Eu conheço você, meu, que eu sei que você gosta de ser pisado com força. Vou até falar aqui o nome do cara que tá na minha, na, no meu jogo aqui, ó. Nobody's Know. Ninguém sabe. Nobody's know. Ninguém sabe. É o Anon. You got saved, Anon! É o lendário Anon. Uou. Você foi salvo, Anon! A galera dos Antes de eu Reds entrar tá vindo bastante. no. Vem Antes de eu entrar no bagulho. galero. Inclusive, ler na persona até agora, né? Vagabundo, eu diria. Ó quem fala, Vagabundo vagabundo cria que. nordestino aí. Ó quem fala, vagabundo cria que ele tem uma nova vida fazer os cortes, né? Filha da puta, Cala a minha boca, cara. porra. Do Quem nada! é essa, hein? Quem Ah, tu é essa? sabe! Sabe o que é pior? Que eu acho isso meio cômico? Ela tá querendo apagar a carreira dela, né? Né? Pô, fez o que fez. Ah, não, mais uma. Fez o que fez, Ah, tu agora. conhece Pior que não, pior, eu nunca faço essa aí. Eu não conheço muito negócio, não conheço muito nome de atriz. E aí, Ren? Cadê o Milk? Tá aqui, tá? Não tô ouvindo ele? Como assim? Ah, eu não entendi. Não entendi esse pronome feminino aí, porra. Tá achando que eu sou bicha, porra? Sim. Ah. Pronto, aqui. Tem um Milk, problema contra gays, vamos ver se dá pra jogar online. Como é que dá pra jogar essa online? não sei, só deixa eu terminar a partida aqui no Valorant, rapidão. É só um mata-mata. É tipo 10 minutos no máximo, tá ligado? Tem que esperar ou alguém fazer 50, 40 kills ou acabar o tempo, que é 10 minutos. Você conhece, não se finge na distância. Pior que eu não conheço. Realmente eu não conheço, velho. Pior que eu não conheço realmente. Pô, pior que assim, agora. Ah! Convidar amigo pra jogar! Ah! Vai convidar a Yola Ah! gostosa? Aqui! Olha aí! Ah, pera aí. Pô, tem o cara. Tem o ITNR Esmaga Rato na partida. Tem o Glúteos aqui. Glúteos é foda. Aqui. É, eu também acho, né? É só o nome da pessoa. Vem logo, seu bucha. Deixa só acabar a partida, Kid. calma. Nossa senhora, coitada. Kid Bengala e Mia Khalifa. Nossa! Aí. Imagina se fosse Kid Bengala e Tigresa Vip. Quem? Tigresa Vip. Não conheço. Cara, ela é um dos maiores memes que existe. Como é que não conhece ela, cara? Não, assim, não fico procurando ator atriz pornô, não, velho. Mano, ela é um meme, ela é literalmente um meme. Não conheço, não, sendo honesto, não vou falar dela. Meu Deus, cara! Eu não Tá, o conheço. cara é desligado da internet, parceiro. O pior que tem meme que você pode fazer, assim, você pode andar todo dia. Tem meme que você nunca vai conhecer. Nossa, Por cara. exemplo, quanto tempo demora pra você conhecer o Wi-Fi-kun? É, realmente. Mas, pô, não, mas. Não, mas o Wi-Fi com o bagulho é um meme VTuber, tá ligado? Só que Aí, o bagulho da não, Tigresa peraí, VIP é mas um tem meme cara, tem conhecido no uns memes. Brasil todo, cara. Não, tem meme que tem meme que não conhece, cara. Pode ser fácil, não vai conhecer o meme. É foda. Você não, ninguém é capaz de conhecer todos os memes. É quem. Ô. Aí, calma aí. Começou? É, você. Pera aí. Tem que matar todo mundo aqui. Oh. Imagina que cômico. Jogar esse aqui com casual. Na moral. Você vai ir de botão, né, Milky? Nossa, pinei pra Eu vou caralho. tentar ir de Neneti. Pra tentar ficar na base do rio. Bom. Healer pilantra aí, ó. Mano, é melhor você ter tempo de jogo, velho. Não tem o que fazer. É melhor você Aí! ter tempo. Já me deu um patinete aqui, velho. Tomar no cu, vagabundo. Porra, vai ser pior, cara. Porque, porra, assim, vamos lá. Tu vai ter que ter o DPS, então eu vou ter seu suporte, velho. Se o Lurt. Ih, fudeu. Se o Lurt tivesse aqui, ele com certeza iria de porca, deve ser o DPS. Aí É, teria né? sido o DPS. Mas não vai ter o Lurt de porca. Mano, uma coisa maravilhosa, você gosta de estar em português, não?
Ah, uma coisa que eu vi que é maravilhoso. Cadê a Milk? Tô com saudade da... Tô com saudade da... É o quê? Não tô entendendo isso, nem cara. Nem eu sei. Oh, mano, tem os emojis, velho. É cada emoji maravilhoso, velho. Ah. Tipo, mano, olha só. Aqui tem os emojis básicos da galera. Tipo, ah, oi, animação, joinha, socorro, risada, espera, chorando, valeu, vamos nessa. Aí depois eu tenho morto. Um brinde, arma. Aí ainda tem aí, dá oi e tal. Aí tem, faz um brinde, quer que você repita, examinar bem. Está tendo surtos, porrada na mesa, faca, dormir, prensada na parede. Não, velho. Quê? A prensada na parede. Que isso, pai? Mano, tem dois... Milk, tem duas imagens da Aqua. As duas é a Aqua chorando. Yoda, yo! Terê, GG, porcaria, endurecer! E? É o meme da Bibo virando pedra. Não. Petrificado. Palmas felizes. Socorro. Hã? Shad, não, véi! Tem a Shad, Giga Shad, véi! Tem a Kali, Giga Shad, véi! Lara entrou? Lara ainda não. Mano, tem a Kali, Giga Shad, véi! Que coisa maravilhosa! Matei o Glúteos! Ah, beijos, kusa. Ah, mano, que maravilhoso, velho. Tem até mesmo meme. Mano, tem meme da Coco aqui, velho. Ah, a Coco nem tá mais, mas ainda assim tem negócio. Não tem como, o DG, não tem como, velho. Aí tem, ó lá, amigos com... Meio que minha arrombada favorita aqui. Cara, o que tá acontecendo, mano? Meio que o cara ainda é novo no chat. O cara é novo no chat e já tá querendo te fuder, velho. Oi. Oi. É, velho. Ele tá confundindo, Larry, viu? Larry. Eu tô vendo aqui, eu tô esperando o Milk acabar de jogar uma partida de Valorant, né? Então aí, cara. Bota um abate pro Ninguém Conhece ganhar, mano. Ah, enquanto eu tô comentando aqui, vendo os emotes do Hollow Break. Mano, olha isso. Tem um emote da Kali Giga Shad. Aí, ó, também tem aqui a Shoko Sensei mandando um beijo. Uhum. Aqui pro Milk, né? Tem as gêmeas. A Fuawa gritando. A Guronho. Tubarão. A Gura ali também como tubarão. A Rato, a Hachama. Ah, tá louco e tal. A Iris. Ah, não, tem um meme que é um gorila. Olha isso aqui, aí. Olha aí. Ah, não, velho. E a descrição, está saindo da jaula. Tá saindo da jaula um monstro. Ah, velho, que coisa maravilhosa. É um dos memes maravilhosos, velho. Eu não sei o que é melhor, velho. Os memes ou as traduções? Mano, porque tem umas traduções maravilhosas aqui. Pouca cóptero. Peguei um pouco meu curi, quem tá ouvindo. Mano, que coisa maravilhosa. Cada coisa random aqui. E é claro, eu tenho o melhor de todos. O Watermelon. Não, melhor Iago. Não, Iago. Mas acho que o Iago só zerando o jogo. Tá, enquanto você demora pra você entrar, meu, que eu vou dar uma mijada, tá? É, foda. Ah, eu vou chamar você pra jogar aí. Ah, mano. Ficou depressivo. Eu tô com ela ainda. Só apertar pra entrar. É assim, eu já coloquei, já. Tô entrando. Ah, tá, beleza. Eu coloquei na tua bunda. Entra, quando você entrar então, me avisa que eu vou... Vou mijar enquanto isso. Vou mijar enquanto isso, então. Ah, peraí. Ah, eu tô pronto, eu acho. Vou esperar o L0 entrar agora, esse vagabundo.
voltei. Não consegui entrar ainda, né, Milk? Foda. Ixi. É, manda de novo, manda de novo. Tá, peraí. Peraí. O inferno. Não, peraí, peraí. Ah, achei um gol aqui, velho. Puta que pariu. Crashou aqui. Bê. Nossa, que bizarro, velho. Peraí, deixa eu ver se consigo. Jojo? Jojo! Vamos jogar jogos de Jojo? Não. Vamos comprar legalmente uma cópia de Jojo Bizarre Adventure de PS1 pra jogar? Não existe. Não, essa porra seca. Existe e existe, mas puta que pariu, vai tudo mais isso. Nem meu PC vai rodar isso, cara. Meu PC não vai rodar essa merda. Por isso. Ô louco, um PS1 é mais forte que o PC do Larry, velho. Claro, essa porra foi feita lá na. Lá, sei lá, na década de 60, vai tomar no cu, velho. Era Heian. Vamos ver se você consegue agora. Essa porra, meu, movida a vapor, essa desgraça. Cara. Porra. Aí, meu filho. Eu acho que tá. Tenta apertar tá. Aí alguma coisa. Número 1. Vai. Tô apertando número 1 e não entra, cara. Não tô entendendo. Calma aí. Nem eu tô. Ah, oi, mas oi. Foi eu que apertei, isso que é pior. Que estranho, eu apertei o teclado, mas tudo que foi, velho. Pera aí. Ah, calma, acho que entendi, não. Eu posso usar pro seu teclado e mouse. Ó, vê se você consegue agora com o teclado e mouse. Ah. Tá conseguindo controlar? Deixa eu ver. Tá. Tô. Ah, entendi agora. Escolhe quem você vai aqui. Ah, você escolheu já. Apertar então. Apertar então. Aperta pra você ficar. Aperta o negócio pra ficar reto, ficar red. Pronto. Se eu vou ficar vermelho. Assim, meu PC que não uso desde a era como pude esquecer. Não, ironicamente. Bora! Não, eu vou ficar de sair da live, hein? Tudo por causa da Rainha. Eu não tô conseguindo bater. Calma aí, meu gente. Deus, como DPS não tá conseguindo bater. Não tô entendendo, calma aí. Não, vai, chega. Eu tô bugando também, porra. Bravo demais. Pera aí. O que aconteceu? Ó, oh, 0 inscritos, mano. Tamo flopado. Nada ainda, Milk. Olha. Tá apertar tudo aqui que tem, cara. Milk, se mexe aí. Aqui, ó, me mexendo aqui, ó. Aí parece que você me controla, às vezes tá esquisito isso. Pera aí. Será que meus botões de ataque tá no teu? Aí. Acho que sim, escorpião. Acho que você pode estar, velho. Peraí. Controles. Aí, ó. Aqui, ó. Ah! Quem vai jogar com o Coco, cara? Você consegue mudar isso aí, meu filho? Ah, peraí. Eu consigo mexer o mouse também, então. Tá, mexendo. Queria ver isso. Pera aí, o jogador... Não, pera, o jogador 2 sou eu, calma aí, tu tem que... Calma. Tá, pera aí. Tenta você, já que vou... tenta você apertar... Tenta você apertar pra... Apertar pra entrar no negócio, consegue? O S da vida? É, pera aí, deixa eu... conseguiu, coloca em configuração. Até, foi. Tá. Controles... Muda pro jogador 2. Isso aí, muda a configuração. Teclado, agora aqui pra você que tem que deixar no controle, você tá jogando com o controle, né? Nessa zorra, legal, meu. Tá. Deixa eu só ver qual os botão. Tá. Ok, vou jogar uma coisa. Nossa, tá, vai ser meio estranho, nunca joguei com esse tipo de bind, mas tá bom. Tá, tá. E aí, como é que tá, Simple? Tá bom. E aí, Simple? Consegue bater agora? Consegue bater? Pancado, calma aí. Vou arrumar minha mão. Aê, ah, consigo. Parece que você vai me salvar aí também. É, vou tentar, calma aí. Como é que salva? Aperta um. Ah, um? É. Calma aí que tá foda. Vai, socorro. É, então desculpa como é que faz pra configurar certinho. A gente não configurou, a gente é bom stream. Que é bom. Pô, os bichos não morrem, morreu. Meu Deus, minha vida. Salva, me salva primeiro, caralho. Ai, tem é vida. Ah, peraí. Ô, caralho, peraí que... O quê?
Tá bugado aqui. Oh, não, pera. Aí é bom, hein, jogar. Aê. Bravo. Brabo, apenas. Deixa eu ver, acho que o cara tem que configurar mais do que isso. A configuração tá uma coisa além disso, no caso. Dispositivo de entrada, eu quero só. Caralho, eu não consigo ir pra cima. Não? Ah, agora foi, nossa, agora resolveu. Já voltou normal. Ah, agora tá normal. Ah, aqui a Você consegue andar de boa? Tá, acho que tá de boa. Olha a Marnie em cima. Gostosa. Realmente. Ih, como é que dá dash? Eu esqueci como dá dash. É, eu não vou fazer também. Aí, bateu com o BL. Você tá ligado que BL é boys love, né? Eu sei. Tu bateu com os boys love, cara. Dá, né? É o romance masculino, né, cara? Tu não consegue, né, Milk? Pera, cara, como é que eu uso dash aqui nessa merda, velho? Enter? Não é enter. Deixa eu ver aqui, calma. Deixa eu ver nas configurações. Deu olhando nas configurações. Configuração. Aí tu tem que entender como é que faz o negócio. Não consegue mudar a sua configuração pra mudar o negócio? Tá certo, tá certo. Tá certo? Tá. Ah, é. Você pode mudar a configuração sua. Muda aí pra... Calma aí. A esquiva é 3. Ó, 23 likes aqui, ó. Tá doido. Muda aí o negócio pra você ficar, pra ficar melhor. Ah, você vai dar conflito aqui se você pôr no WSD. Eu acho que não, porque eu tô com o controle. Tá bom, então, deixa eu ver. Peraí, aí pra esquerda. JKL. Eu tô com as asas, peraí. É que você clicou nos números, cara. Oxi. Pronto. Tá. JKL. E o. Peraí, pronto. Aqui, eu mudei aqui o negócio. Peraí. Uhum. Fecha agora, vai. Acho que foi, será? Vamos ver. Bom, esperamos que sim. Vamos ver. Eu tô normal. Vamos ver. Eu acho que eu também tô. Bate aí. Tá. Aê. A L esquiva agora. Que alguém me vencer agora que eu tenho esquiva. Só desviar, só desviar. Agora eu não tô com nada. Sai, dá uma de leve, filho da puta. Minha batida tá meio lenta. Isso. Pera aí. Pera aí que agora a minha batida tá meio lenta. Deixa eu ver aqui. Ai, cadê o... Não. Mika nessa situação de aumentar a velocidade de ataque. Porra, que específico. Hehe. Tem algum outro buffer de velocidade de ataque no jogo, cara? Yujin. Pera que é. Ela não bufa só com constelação, não? Sim, mas... Aqui. Ah, sei lá. Deixa eu ver. Ah, agora vai ser normal. Nossa, mas tá muito estranho, velho. Nossa, tá estranho meu controle, peraí. Toma. Ô, caralho, eu não quero... Sai, volta o português. Indonésia! Milk, vai mexer. Porque é indonésio da puta, deixa eu mexer aqui. Eu não tô mexendo, cara. Por que tu tá mexendo aqui, velho? Não, para! Eu não sei, eu não sei. Nossa senhora. O que que tá acontecendo? O que tá acontecendo, cara, aqui? Pera aí. Eu não sei, eu não sei, eu não tô mexendo no meu teclado, cara. Não. Ai, cara.
Mano. Peraí, que palha. Vou tentar entrar e fechar de novo, velho. O que tá acontecendo, velho? É, acho que é o jeito, acho que é o jeito. Vamos tentar configurar essa bosta, velho. Vamos pro seguinte. Mas que palha, coisa, do caralho, hein? Bora configurar essa porra de certo. Vou tentar ver se consigo tirar o teclado e o mouse pra mim. Deixa só com o seu teclado. No caso, o teclado, pelo menos. Beleza. Que eu acho que é mouse nem eu não uso nesse jogo, né? Não, mouse não uso, mas vamos ver se consigo só deixar o teclado pra você. É, já volto, rapidão. Deixa eu ver. Pelo amor de Deus, em português. Obrigado. Espinha, tá no morro, que coitado, velho. Morre na cama, pô, velho. Na moral, isso, mano. Na moral, morra. Bola. Que merda, morreu. Que desgraçado, que porra. Eu nem tô falando com tu, caralho. Ele é seu pai. Eu não tô seu pai? Você é meu pai, caralho. Você que pensa. Que burro, moleque. Foda. Cara, meu controle tá com defeito. Não. Ele também desfuncionou. Por que você não gosta da garota palhaça? Por quê? Trauma. Que trauma? Roxa, foi mais por uma exceção de saco que... Não é realmente um trauma. É mais porque eu não aguentava mais ver um game específico. Vai, vamos ver se vai acertar agora. Não aguentava mais um. Velho, acho que vai. Ah, lembrei a prova do Indonésia. Lembrei. Nossa, eu lembrei. É quase. Tá mexendo de boa? Ah. É, para de mexer. Não, é, vou... A resposta é por causa do meu ID é Negas. Cultural. Ó, solado. Não sei se é da. Se é dela, se é isso ou o que, mas parece que ela é muito lenta. Eu não namorei alguém. Não.
Ah, já tá normal, parece que tá normal. É só mudar o tipo de controle, bora. Passou lá. Então vamos lá. Parece normal, depois dá umas trava ataque meu. Pera aí, mano, tá travando pra caralho. Ah, voltou essa putaria, velho. Nem fudendo. Bro. Acho que você joga meio bugado. É. Ah, eu acho que jogar como eu tô jogando, que tem só dois controles, acho. Ou você joga no teclado, lag. Não sei, velho, não é você isso. Deus. L0 vai aprender a jogar no teclado. Meu, que tá mexendo alguma coisa? Não, né? É que não. Bem, pelo menos eu tô feliz. Bem, pelo menos eu posso falar um bagulho. Eu tô feliz porque a Zika não é só 100% comigo. Eu não sei o que tá acontecendo. O que é? Tá dando um undetected. Eu acho que é undetected. Leg, por que você não tenta jogar no teclado? Porque eu odeio jogar no teclado, porque é uma pura morte isso. Ah, amigo, uma hora você aprende, pô. Nossa, velho, que droga, tá horrível isso. Nossa, uma hora ele usa o ataque, velho. Faz, porque um poder mínimo como usa. Acho que você vai ter que... Eu acho que você vai ter que fazer isso, Lego. Não, mas o que tá acontecendo? Não é pra estar assim. Tá, vamos ver. O que é esses undetected? Isso que eu quero entender. Não tá detectando, acho que é meio... Opa! Larry foda dos inglês. Você subestima o meu inglês, mas ele é decente, tá? O foda parece que quando o Luke começa a mexer, trava aqui. Cucu! Decente para um primata, tá? Deixa eu ver aqui. Será que tem uma coisa bugando aqui do... Eu sei. Aqui não tá normal, isso é pior. Eu não entendo o que tá acontecendo. Nossa, a carne tá boa, viado. Carne de viado. Ó, o Milk se mexe. Comer parado, viado. Fica parado, Milk. É? Vai ter que aprender a jogar no teclado. O pior que parece que eu jogar no teclado se piorar, porque vai ficar mais bugado ainda. É o Milk se mexer que bugou meu. Eu não sei o que tá acontecendo, velho. Isso é muito esquisito. Eu acho que o cara não conseguiu fazer um jogo multiplayer decente. Tô vendo o multiplayer. Eu consigo jogar, eu consigo configurar o negócio de multiplayer. Não sei como é que faz. Nossa, tem que ver vídeo pra aprender. Ah, pior que eu não tenho que ver a configuração, velho. Nossa, mas tá muito esquisito, velho. Indo, eu tô comendo, cara. Ele tá com ovo na boca. Não é carne. Essa configuração. É aqui que começa a bugar essa porra, né? Começa a ficar esse som. Aí, Milk, você comeu um ovo, né? Você lembrou da... Vocês... Eu espero que você tenha feito direitinho na Páscoa, velho. Eu lembro, se na Páscoa eu posso colocar os dois ovos. Ovos, não. Eu coloquei só um, mano. Só um ovo. O outro tem que colocar na boca também ainda. Nossa, tá atrasado, filho da puta. Cara, esse campeão tá bom mesmo, viado. Tá doido? Obrigado, meu amigo. Como que é que é? Vou começar a bola. Parece que eu não fui amaldiçoado com asa. Ah, mano, que bosta é essa, velho? Caralho, eu não entendo o que tá acontecendo, velho. Pera aí. Tem que ter alguma coisa pra explicar com essa putaria, velho.
Você está zicado. Olha, eu vou pra você, cara, na moral. Se tô tentando entender essa boneca, você vai encher o saco aí. Cara, eu tô tentando aí. Eu tô tentando entender nenhum. Deixa eu ver. Sei lá, mano, tô tentando entender nenhum também. Se quiser, eu posso voltar pro outro lado aqui, não é nada. Pera aí, já volto. Rapidão. O que eu falei, tu tem galera que tá com jogada muito boa, e a gente tá bugado, velho. É, a gente tá bugado, não entendo o que tá acontecendo, velho. Ó, que jogada multiplayer de bosta, velho. Mano, às vezes aparece uma mensagem da Steam aqui, só que fica só em um bagulho preto. Entendo. Também não falou o que tá acontecendo. Será que tem que... ó. Tá, eu vou lá pra trás do teaser, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Será que tem que colocar... controle 1? Acho que você pulou um pouco. Não, não quero ser que você com o áudio. Eu não posso ficar sem os outros, né? Isso que eu me confundo. Por que eu não posso tirar de mim os negócios? Eu não quero. Será que eu que tenho que chamar, então? Tenta ver, vamos tentar ver se você tá chamando. Tá bom. Tenta se chamar, então. Vamos voltar aí pra se chamar, então. Vou retirar a expressão jogador e encerrar a transmissão. Tá, deixa eu abrir o jogo. Pronto, temos. Abriu o jogo. Beleza. Depois tentar configurar ali. Controle, então. Talvez resolva? Porque você pode tirar de mim o negócio? É. Manda aí. Tá terminando, tá carregando aqui, peraí. Pô, eu vou ter que ver. Vou ter que ver a cutscene. Pô, eu vou ter que ver a cutscene de novo? Ô. Pô, tem que ver a cutscene de novo, eu não gostei, cara, não dá só pra pular. Não precisa pular, caralho. Só apertar S. Opa, qual o botão? É, se eu pular, velho. Ah, tá, velho. Que bom. Porra. A live foi ele com o ataque técnico, outra coisa, velho. Puta que pariu. Aí. Vamos ver se agora vai, ah. Assim. Deixa eu... meu, tá, isso. Esse aqui tá meio confuso, calma. Acho que agora... ok. Você tem que tirar de mim com o mouse e o negócio, deixa só. Acho que já tirou já, que tá sem. Tá. Tá desabitado. Ok. Tá. Tá parecendo um negócio esquisito. Pera aí. O que que tá parecendo? Uma coisa pra você aí, Milk. Ah. Ah, eu peguei o Play 1. Ok. Ué. Pera aí. Tá, não importa que é o Play 1, que não. Tá. Acho que é por causa do controle 1, acho. Por isso que tá essa porra. Tenta ver se consegue mudar os controles, então pra você ser o... tá controle normal ou tá controle diferenciado. O quê? Ah, escolhe quem você quer jogar e bora. Vamos ver se agora... é, obviamente. Pera aí que... tá aqui. Tá, vou ter que jogar com essa bind esquisita, eu acho. Tenta ver se consegue mudar a configuração. Ó, controles... jogador 2, teclado... tenta mudar aqui, você consegue mudar pro normal, pro outro, né? Deixa eu ver se eu... se eu resetar, vai. Não. Não, quero que você dê conta com a coisa. Vamos ver se vai ser J.
L. Não, pera. O resto eu não sei, então foda-se. Tá, deixa eu ver. Eu tô normal. De novo, a mesma Dando de coisa, parece boa? que eu... Não, voltou a ficar lento. Ui, estranho, Eu não sei o que acontece. velho. Oi? Comunic. Maneiro, legal. Cabo. Não sei. O jogo tá bugando por algum motivo, eu não sei o que tá acontecendo com esse jogo. Pera aí. Pera aí, deixa eu ver aqui. Controlador e tal, eu tô. Será que. Vou até colocar aqui os números, tá? Tá. Ah, você tem que colocar a Milk. Coloca aí, você tem que tentar com comando. Ah, eu? É. Tá. Agora é só sair aí. Ah, antes do Milk. Pera aí. Vai no controles e muda pro meu, pra o controle que tá achando que é o teclado. Muda pra controle. É, isso. Salva alteração. Aí, pronto. Vamos ver se agora vai. Não. É, tá bugado. Que estranho, Eu viado. acho que não. Eu falei que não. Ah, às vezes parece normal, mas tá bugado, não sei dizer. Essa é a primeira vez que tá bugadaço, velho, que eu não consigo fazer nada. Nessa hora que tá na hora do combate, isso aqui porque é estranho. Fora do combate parece normal, mas fora do combate tá bugado. Não tem um bagulho de configuração em combate, não? Tem, mas tá bugado. Ó, começou de novo essa putaria. É isso que fica, velho. Não tem essa Porra. porra. Eu não tenho essa porra, velho, dessa putaria aí. Fica isso aqui, ó. Fica essa putaria aqui. Bugado que tá, velho. Nossa, Ah, cara, mano. Eu até tenho controle, mas eu não sei se vai funcionar direito. Putz, Tem quanto bagulho é de que é maçã. essa porra, Controle Pré? antigo. Tá o quê? PS4? De Xbox 360 antigo, mas Dá vai certo. funcionar. O problema é só que o analógico dele. Se eu não, se eu puder usar o coisa, Pode, tá de dá pra boa. direcionar de boa. Dá pra usar o direcional. Beleza. Então, vou pegar. Tenho dois, inclusive. Vou ver qual que tá funcionando. Nossa, tá muito bugado isso aqui, vê se é o pior. Ô, Luiz, mas bem quando eu vou posicionar, tá de boa. É quando eu uso o analógico que buga, velho. O que é esse problema? Milk, volta aí. Eu comentei aqui, eu tava vendo aqui. Quando eu uso o direcional, é de boa. Quando eu uso o analógico, que buga. Não tem como só usar o direcional, não? Dá pra direcionar, vamos nessa sim. Vamos, Ok, meu, peguei bora aqui. tentar. Esse aqui tá funcionando. Bora tentar só no direcional, que acho que parece. Que quando eu uso o direcional, parece mais de boa. Não sei se é impressão minha só. Tá, calma aí. Deixa eu trocar pro controle ali. Peraí. Opa. Mas vai funcionar isso, vê se não vai. Agora Ih, ficou tá no paralisado. conflito, não dá. É, Acho que você colocou o tá controle no errado. conflito Aperta. agora. Não, agora você colocou. Eu tô contando você. Ah, você colocou o controle errado, cara. Tá, peraí. Tenta aí no seu. Controle. É. Peraí. Coloca eu no controle primeiro. E acho que você tem outro controle. Ah, é. Olha, já tem que fazer assim. Deixa eu ver se vai. Tá indo? Não, agora é, não, tem que ser um teclado mesmo. Então tá, vai lá colocar o certinho. Coloca o seu teclado. Não! Ah,
Tá bom, tá certo. Ah, tem que configurar antes pra... Tá, agora vou tentar ver. De novo. Mano, iniciar o combate essa porra buga, velho. Inacreditável. É, inacreditável, só chegou no meio do combate buga, velho. Ué. Ai. Nossa, que bugado que tá, velho. Nossa, mas tá... Nossa, tá muito ruim, velho. Ô, meu, acho que não vai dar não, velho. Ah, já tem que ser single player, meu. É. Não vai dar não. Tentamos aqui, não vai dar não, velho. É. Tentamos. Beleza. Meteu um valorante, então. É, mas tem que ser. Tentamos. Não dá pra falar que não tentamos, né? E eu, inclusive, derrubei tudo da minha mesa aí por causa dos controles que eu tirei. Tem que estar, como é que faz pra fazer essa porra, velho? Tá muito bugado, a primeira vez que eu vi uma coisa tão bugada assim. Não, porque eles jogam da Ubisoft. Ah, é verdade. Vocês não compram alguém jogo da Ubisoft? Deixar o máximo assim pra ele. O Far Cry. É, acho que não é pra não bugado, que era o Far Cry Pirata, os pirata lá. Qual que é? Que é seu nome, Black Flag. Assassin's Creed Black Flag. Comprei na. Lançamento. Hã? Eu acho que se passar o que eu acho, sabe o que é pior? Eu acho que se eu configurasse dois para fazer parte deles, dois de controle, acho que talvez iria. Mas não fazer como é que faz. Eu vi aquela coisa jogar, vou jogar, mas a gente não tem, sabe como configurar, velho. Ah, é foda. Foda que a galera tá indo agora, tá morta também, não tem ninguém comentando porque a gente ficou muito pronto pra configurar essa porra. Valorant, é. Mamãe dormiu, Valorant abriu. Cara, não tenho nada pra eu fazer. Não, pô, não precisa pra eu ficar morto, né? Vamos só pior. Eu até que não queria estar, mas tem um problema. Minha irmã tá ali fazendo um escutando o TikTok aqui dela e vai atrapalhar. Eu tô literalmente tendo que depender da sua, se ela não tem senso de escutar a TV do que o meu irmão tá assistindo. E daqui do lado tem. Então, meu amigo, literalmente eu não. Ou seja, eu não posso jogar no meu PS4, eu literalmente não tenho nada pra fazer. Ué, mano, joga Star Rail na minha conta, faz o mock lá, confia. Eu não tenho essa conta, velho. Ele tem. Eu tenho sua conta. Eu tenho. Mas quem disse ele que eu. Ele tava jogando na minha conta por mim enquanto eu tava na praia. Oh, eu sou pago pra fazer. Eu não sou pago pra ficar jogando tudo dos outros, na moral. Se eu fosse, eu faria isso todo dia, se a gente paga esses 15 reais. É, que se eu. Ô, louco. Não vai pagar o mundo do player, não. Não, se fosse na conta do Game Shop, eu aceitava pagar mais assim, se eu pudesse acertar. Jogar na secundária dele, por ele. Por que secundária, na secundária dele? Porque eu duvido que ele vai falar que ele. É porque a secundária é que ele mais não liga. Vou passar uma coisa. Por quê, amigo? Eu passar uma coisa. Eu tô sentindo que tá mais fácil jogar de Neneti, do Neneti, que é pra focar no suporte, do que tá jogar da menina da Lame, a bêbada. Bro. Caralho. É sério, que a Lame é maguinha. Só que parece que é bugado, é meio esquisito os golpes dela. Bro. Ó, tipo assim, os golpes da Nene parece que é mais compreensível, velho. Não sei se a área dos golpes da Nene também é melhor. Porque ela é uma patada violenta. E a rabada violenta, quando que ela vai dar? A sentada violenta. Tem que ter um personagem pra dar isso. O bom é que ela tem bastante coisa de cura, que cura os bichinhos dos nossos aliados. Por isso que eu acho que ela é melhor, em teoria, pra jogar no modo single player. Solo. Preciso de cu aqui. Se pega, eu acho que no combo ela seria boa. Até no combo ela seria bem de boa, sabe? Pô. Curinha legal. Ah, só desviar. O pé
pior que o design foi resolve, muito da puta, nem dizia que resolve. Esse filho da puta, eu quero muito que puta aqui. Aê, eu dou jogo 4. Bora. Oh, sabe uma coisa da hora? Você tá ligado que além desse joguinho aqui, também tem o jogo de luta, mesmo, da Hololive, né? Sim. Parece que oficialmente agora o joguinho de luta também tá na... Tá como parte da... do negócio. Caralho. Que negócio? É, o que acontece? A Hololive criou, por assim dizer, uma, entre aspas, subdivisão chamada Hololive Indie. Ah, tá. Que é, como o nome já fala, é meio óbvio que ela coloca o foco dela. Jogos indies. É, e o, a Holocure, Holobreak e tudo mais agora é parte da Hololive Indie. Caralho. E agora. Ou seja, agora são projetos oficiais. Oi? Em tese. São projetos oficiais que agora estão ligados à marca, né? Não são 100% de fã. A Clep pra dizer isso, né? Não, é que é negócio ok, ainda é de fã, mas é tipo um negócio que é mais. É tipo assim, é reconhecido, se é correto. Ah, tá, tipo. É um fã nível 2. É, tipo aquele negócio que a Sega faz de reconhecer os caras que fazem jogo do Sonic, fazendo game do Sonic? Esse pobre isso, pô, calma. Oi? Eu acho que. Ah, é tipo do Nintendo, só que se a Nintendo não processasse os outros. Não, o que acontece, a SEGA ela contratou uma galera que fez o game do Sonic. Igual a parte da galera que fez o Sonic Generation, o Sonic... Não sei o nome daquele Sonic lá, qual é o nome? De Sonic Mania. Lá... Mania? Mania? É, boa parte da galera que fez o Mania foi... Foi galera que fez... os caras... Os caras que fizeram o fangame de Sonic, quer dizer... Não, esse cara... Tem muita gente. Fora que nem tanto, tem alguns desconsiderando um bagulho de terror, em que de gameplay os caras sabem fazer, alguns, outros uma merda, alguns sabem fazer. É, uma gameplay clave e tal. Pode achar esses alguns. Ô, meu filho, você tá lembrando aqui hoje mais cedo, né, que eu lembro que você comentou. Tu realmente achou a Koyori bonita? Quem? A Koyori, a garota minha... palhaça. Não, a garota palhaça é pouca, velho. Ah, tá. A Koyori é a raposa. Mas ele falou da garota palhaça. Mas ele falou da garota palhaço, né? Ah, da porca? Pô, desculpa. Ah, eu achei bonitinha, pô. Tá, a porca é sozinha, tá? Mas porra, o que você achou também que gostou de bonito, velho? Porra, ótimo. Pra combinar o meu azar, ótimo. Bate mais chuva. Ah, agora eu tô com fome, cara. Ah, vamos lá, esse box. Ótimo, combina completamente com o clima dessa live. Porra, vai. Valeu, chuva do caralho, hein? Ah, chuva de caralho. Agora vai ter. Não. Aí o corno vai ligar a moto agora. A motosserra faz. Não, se pá que já hoje eu boto o ovo na boca já. Isso é o seu dia a dia normal, meu tio. Tu vive levando ovado. Puta que pariu. Cheiro de chuva. Ah, o colega do amigo falou, né? Uma manhã boa não começa a levar você comer uns doces, você tomar umas ovadas primeiro, meu amigo. Que? Eu nunca falei isso. Eu nunca falei isso. Cara, eu tô começando... Pera aí, eu acho que eu tenho uma teoria, velho. Eu acho que o Olis era um puta panfiqueiro. Ou ele também se mete o louco? Dos grandes, eu acho. Ou ele mora do lado do meu, que esses dois são... E acho bem estranho isso. Ou a terceira opção, só tá metendo louco. Acho que você é um fanfiqueiro. Eu acho que é fanfiqueiro. Ele curte um boy love? Não. Eu também acho. Ele é o tipo de pessoa que chiparia... Não. Você acha que ia falar isso, beleza. Sabe o que dá vontade de fazer, você pode fazer essa? Fazer uma live fazendo a galera do Discord escolher fanfic pra gente ler em live. Puta merda. Eu duvido. Leia uma fanfic do live de CC. Você tava querendo jogar Ghost Duck? Live de domingo vai ser essa porra então. Ah, vai pá. Tá, vai tomar no seu cu, eu não vou participar dessa live. Vai tomar no seu cu. Ah, não tem que falar isso. Falou duvido? Bora então. Igual o Kratos. Fala duvido.
Porra, live de domingo? Porra, de substituir os Dunk por essa bosta, vai. Que maluco. Quem mandou falar do vídeo? Na pergunta, tu, assim, se a gente fazer uma live assim, que eu acho que ia ser divertido fazer uma live com todo mundo junto pra poder ser. Vai dar ruim. Não sei se vai dar ruim, porque, tipo assim, na live nossa coisa por ser muito grande, né? Mas eu falo assim, como você acha que seria as coisas que a gente ia ver? Cara, eu ia fazer questão de só ficar jogando Valorant, assim, prestar atenção só no jogo. Na moral, vocês estão eu tô jogando contra o Valorant! Meu Deus! Não, na moral, eu acho que eu ia entrar. Eu acho que eu ia chamar o Mildo pra cá e a gente ia ficar conversando sobre qualquer outra coisa, mas a gente não ia pra live, velho. Na moral. Pô, mas o bom live realmente sentir esse. Como é que é o nome? Cringe. Porra, mas você vai substituir. Mas tu vai substituir a live de Tio's Duck? Por isso? Porra! Você falou, duvido. Outro cara então vai fazer o quê então? Tu prefere então fazer a opção 2? Fazer ser uma live de terça? Ah, pode ser live de terça. Você teria coragem, Milk, live de terça disso? Hein, Milk? Eu acho que o ideal seria não fazer live disso. Ui, que tirinho! Aí, filha da puta! Agora isso não é uma opção, Milk, que o Lowe é polar. Fodeu, velho. Eu duvido, ainda duvido, quero ver ele. Quero ver ele colocar um. A ver uma fanfic do Sukuna X Gojo. Quero ver. Eu quero ver mesmo. Duvido você fazer isso. Então, vou agora então. Sukuna X Gojo é fanfic, não é 100% verídico? Não sei, porque o Gojo virou metadinha. Exatamente, aí você mostrou. Porque o amor dele não é divisível, pô. Ui, papai. Levou só uma na cabeça, Neon. Aê. Galera, reúne. Bora lá. Hora da curinha, isso. Ai, safada. Na hora de levar madeirada. A colheira põe de novo, coitado. Pé pra casa. Aê. Morreu? Que mentiroso. Aê, de moedas. Ah, agarrada meu cocô. Aí, levei só uma. Pronto, peguei a garra do meu cocô. Bora. Agora eu tenho as garras do meu cocô. Caralho, tu levou um tiro da onda nessa porra? Meu Deus, tô com 44 de vida. Que porra é essa, velho? Nossa, eu velho. Mano, eu adoro. Mano, Milk, olha a descrição. É, chapéu legal. É um chapéu bem legal. Tá certo. Por isso. Tá certo. É um chapéu legal. Which one? E o Lucas mandou um texto em árabe. Eles eram, você sabe ler árabe? Não. Então manda ele se fuder. Okay. Pronto. Comprar um pack de emotes. Eu consegui agora tubarão. Eu consegui o emote mais tiposo de todos. Agora tubarão, véi. Do nada a Nene joga um inseto. A habilidade da Nene é invocar aquele bicho? Não, como é aquele bicho lá? O Hércules Kabuto? A Besouro Hércules? É. O bom da Nene é que você não precisa gastar com item de cura, só não precisa gastar com item de cura. Preciso de cura aqui. É, você precisa muito, amigo. Meu Deus, velho, que porra foi essa? O quê? Eu dei 180 vezes entrando no maluco, ele não morreu, é isso mesmo? Garra do demônio azul.
Ui, papai, pai tá de. Nossa, joguei muito agora. Jogou muito, muito mal. Triple kill, ai. Tá, morri. Tá, bora lá então. Esse carinha aqui. Samurai, minha patada. Pô, na moral, eu quero muito desbloquear a Holoex aí. Filha da puta, veio Costa. Isso é ruim? Que isso? Que isso? Pô, eu que tava jogando. Do nada apareceu um Cypher reclamando de cara jogando Costa. Um Cypher. Okay. Isso quer dizer que o cara não sabe jogar. Você podia jogar Costa, só uma pergunta. É você, tipo, você ir pelo bomb dos. Tipo, ir pelo campo dos inimigos. Tipo. Os caras nascem num lugar, tu vai por esse lugar pra pegar eles de costa. Ah, tá. Basicamente isso. E Cypher é um personagem feito pra cuidar dos caras que estão costa. O cara não tá jogando nada que ele tá jogando. É. Ele o Cypher tanto vai costa, tanto mata quem tá indo costa. Os dois. Mano, vou dar uma coisa muito fofa. Eu acho muito fofo achar, tipo, você tá jogando aqui de boa, você acha, tipo, essas coisinhas aqui. Olha isso, velho. A Mio e a Fubuki juntas, tomando comendo um piquenizinho. Mano, isso é tipo coisa de detalhe que eu acho fofinho aparecer. Ah, agora eu vou jogar uma Sinclass. Porque eu já aqueci. Tô aquecido, tô temperado, bora. Mano, sabe o pior? Eu imagino assim, agora que, pelo que eu anunciar que agora o jogo do também vai estar nesse negócio, será que vão fazer mais boneco, fazer mais coisa pra jogar de luta? Shiori, Shiori. Eu quero atualização que coloque a. Sei lá. Qual o nome? Kobo. É Kobo. Coloque a Kobo. Não, você quer uma atualização que coloque a Mobius. Isso que você quer. É que tem a parceria entre a Mihoyo e a coisa. É isso que tu quer, Lord. Agora eu tô imaginando, você vai lançar parceria. Imagina alguns youtubers rolar no Genshin, velho. Né? Como você criou mais? Não, esquece, vai ser. Não. Se, vai ter, se tiver collab, vai ser com o Third. Vai ser com o Third ou Star Rail. Tá, independente. Imagina só que aleatório seria. Imagina só, tipo, sei lá, a Fubuki no Genshin ou no Star Rail. Ou qualquer lugar que for. Ainda não existe post, velho. Imagina só a Fubuki lá. Ah, vamos jogar uma Breeze, bora. Ficar na brisa. Eu falo que se fosse no Genshin seria uma merda o boneco. Não, sim, seria. Infelizmente seria. A collab seria da hora, mas o boneco seria um lixo. Fatos. Meu Deus, três duelistas não, cara. Meu Deus do céu, que comp bosta. Ah, isso, boa. Você é o quarto. Milk, lembra-se um bagulho, não. Se tem três duelistas, você tu tem direito moral de virar o quarto. E tem mais um duelista. Cara, imagina tu ter três DPS no mesmo time. Mas não é assim que joga isso, não? De acordo com o lore, seria, né? Mas é assim, você não sabe jogar, não, cara, bando de noob. Aí, tá, me arrumaram a comp. Tem dois sentinelas, um iniciador e dois duelistas, tá bom. Pô, eu juro. Mas tipo, pô, mano, eles eram. Melhor time que... imagina. É, tu jogar uma partida aqui sem você poder entrar num bomb no ataque. Porque só vai ter duelista, não vai ter ninguém pra tampar a visão dos inimigos, pra mostrar onde eles estão. Tem a Raze. Tu vai ter que jogar moda caralho. Como é que. É a Raze. O que a Raze vai fazer, Larry? Ela vai tacar o olho dela e vai deixar os caras cegos, pô. Ah, a Reina, né? Você quis dizer? Ah, é a Reina, desculpa. Ah, tá. Pô, cancelaram a partida. É, a Reina é um duelista. Pô, então, você foi refutado, velho. Pior que não, porque só uma bang não faz milagre, não. E a bang dela ainda é muito bosta, tu pode quebrar a bang dela. Ou seja, ela fica inútil. Ah, melhor então, que não. Ainda... Realmente... Ah, esse box não, ela vai tomar inútil. No cu. Igual a sua vida. Ah, vai tomar no cu a Icebox, cara. Vai se fuder, mano, seria velho. Seria da hora que fosse, se tu fosse a Icebox e tivesse um time com 4 duelistas, cara. Cara... Aqui é ruim? Sim. O mapa em si já é uma bosta.
O mapa horrível. Não é, sim. É pra caralho. Ninguém gosta de Icebox, cara. É. Literalmente ninguém curte Icebox, mano. Ah, bitch, é? Eu tenho um filho da puta que gosta de Icebox, eu conheço. Só vou falar, eu vou gostar de... Eu vou jogar e eu vou defender a Xbox, tá? Ah, pau no seu cu, velho. Eu quero que essa merda saia da rotação logo. Ô, Milky, mas é que dá, primeiras, você fazer o Léo jogar Valorant? Nossa, é que vai, mano. Eu vou fazer isso, foda-se. Léo vai jogar Valorant comigo. Eu ensinando ele a jogar. Eu não sei jogar também. Ah, beleza, mas beleza, eu vou jogar sim, Milky. Dissolva. Não, Larry, não faça isso, não jogue de sova, Larry. Você vai matar teu time todo, tu vai me matar, cara. Tu vai jogar aquela flecha, filha da puta, no meu pé, cara. Não, beijo, poderia ser. Oi? Eu tenho estratégia, cara, não sou tão burro assim. Esse é o problema, Larry. Você tem estratégia, esse é o problema. A estratégia é literalmente o seu problema, Larry. Ah, mas eu sou um gênio, vocês entendem. Outra coisa ruim da Icebox é que o Cypher é ruim na Icebox. Isso eu não gosto. Mas tu acessa a região pra bonecos? Cara, por exemplo, pro Cypher é... Icebox é o pior mapa pra jogar de Cypher. Bro, o que ele tem demais? Então pra... Cara, aí... Mano... Tem um bombe muito fechado, é estranho esse boss, cara. Ninguém gosta. Não é nem que ninguém gosta, mas todo mundo prefere jogar em outros mapas, sabe? É o mapa menos favorito do jogo. As únicas pessoas... Fica... Cara, todo mapa tem personagem que fica muito bom. Esse boss eu não sei porque eu não procuro sobre esse boss, porque eu quero mais que esse mapa se foda. Mas, por exemplo, senti. Killjoy e Cypher brilham. A Bind, a Haze é muito boa. Tem coisa assim, ó, tipo, depende. Por favor, pra mim, tá numa garrafa de água? Pra mim também. Teu cu agora começou a se soluçar, velho. Não! O potinho não tá. Ai, Milky. Oi. O que você prefere, Smoke Gordo ou Joga de Sova? Ah, não faz smoke gordo, é melhor. Hã? Joga de homem, ó, joga de homem, Larry. Homem não é personagem gratuito. Compra. Não, Vi. Olha, Milky, vai demorar um pouquinho pra jogar de homem. E acredite, eu vou me matar com a ult dele. Jogar de homem, jogar de mulher, então? É que não tem mulher no jogo, mano. Tem mulher de Valorant? Não, tem, só tem, que tem um personagem chamado Mulher. Ah. O que mais tem é garo de rei, né? Né, tipo eu. Quem é que tem mais gado? Uma pergunta honesta. Valorant ou Reina? Overwatch? Valorant ou Reina? Cara, Overwatch. Mas você tá tentando Overwatch, meu. Não sei se você é muito forte ou muito fraco pra isso. Por isso. Por quê? O quê? Você tá indo pro Overwatch. Ah, não. O problema é pior que, cara. A pornografia sustenta o Overwatch, mano. Sim. Só isso também, porque o jogo não. Na verdade, não. A minha, que na real, não. Porque, em tese, quem vê isso de Overwatch não joga o jogo. Claro, não, aí cara, é foda, né? Falando a Flamengo pra outra coisa, né, cara? Né, ele não vai estar jogando o jogo. Ele vai estar ocupado vendo coisa da Widowmaker. Aí lá, chutei. Não, é Diva. Ah, peraí, já volto. Vem. Ah, falta não, duas. Mas ficou muito a Diva, mano. Não que não tenha da Widowmaker. Nossa, levei só uma. Pronto. Cabeça. Voltei.
Carrega logo, mano. Minecraft, maldito. Tô jogando Minecraft. É. Não, nunca. É o Minecraft. Não. É pra falar uma coisa. Eu fico surpreso, velho. Que tem galera, meu, que acha que eu dei a mais core que você, cara. Sério? Um cara mandou um comentário. Finalmente alguém que decidiu fazer isso. Sempre quis ver essa coisa minimamente. Qualquer coisa melhor que a original. Caralho. Cara, eu achando que era. Mas pra mim é impossível alguém odiar a Cora mais do que você, mano. Acho que você odeia a Cora mais. Eu odeio a Cora, só acho que é um personagem desperdiçado. Alguma obra que eu odeio mesmo, ele fala que puta que pariu. Que também é o mesmo motivo porque eu odeio Cora, é. Mas ainda assim, então, me dá raiva, essa obra não é Cora, é Miraculous Ladybug. Mano, imagina uma obra que é assim, eu falo isso na moral, Miraculous Ladybug é um atentado a tudo que é de roteiro. Eu falo isso na moral. Se tem uma coisa que Miraculous não sabe fazer, é um roteiro. Se você colocar na frente do Nescar que faz Miraculous, o roteiro é capaz do cara sair correndo de medo. Por não saber o que é aquilo. Ah não, mano, o roteiro lá é inexistente. É igual a. Mano, o roteiro lá. Eu acho que até o problema da existência tem mais existência do que o roteiro desse do roteiro. Porra! Mano, na moral, é muito ruim. Meu, que assim, vamos lá. A obra tem boas ideias. Tem. Só que o problema é que tudo é ligado à execução dessa obra é um lixo. E assim, a escrita dela é tão ruim, mas tão ruim, que eu me recuso a chamar aquilo de escrita. Pra mim é só depressão. Ah, que legal. Então, você recomenda assistir? Só que o pior, aquele negócio, sabe que é famoso assim, se você tiver com depressão, assiste, vai que você te cura, você vê e fala, porra, pelo menos não sou incompetente ao nível desses caras. Cara, eu voltei. O que tá acontecendo aqui? Tô falando melhor que tem, assim, que eu me falei de odiar Cora. Falei que eu não odeio Cora. Tem obras que eu odeio. Uma delas é melhor que o Ladybug. Essa sim eu me falo. Essa aí eu odeio. Porque puta que pariu. Os caras são um atentado ambulante a tudo que é de roteiro. Caralho, velho. A tudo que sério, é o básico do roteiro. Tipo... Eu tenho isso aqui para... Cara, na moral, acho muito. Eu tenho esse título de ordenador de core aqui na minha lista. Tu, dá pra mim com essa porra aí. Ordenador de core. Não, não. Eu acho Resident Evil na Netflix melhor do que Cora, tá? Nossa, não, mas pera que a primeira temporada de Cora, velho, vai tomar no cu aquela merda. Não, eu consegui. Vou falar real. Eu consegui um novo negocinho. Have confidence. No confidence. Resident Evil, pelo menos, tem um fator ridículo. Que é a mina pulando de prédio sobrevivendo. Tem um fator ridículo, que tipo, você continua porque é ridículo. Foda-se, eu vou continuar porque é ridículo, porque é ruim. É engraçado, né? Não é que é engraçado, é que é ruim mesmo e tu continua porque... Onde esse lixo vai chegar? É tipo o Cor, velho. Tá, não, deixa eu falar uma coisa. Eu sei que vocês acham isso aí. Eu concordo que o início de Cora é ruim mesmo. O início de Cora, pelo amor de Deus. O início não, mas assim, os episódios. Antes do Amon, eu não lembrava que eram tão chatos aí. Porque, assim, mas aparentemente só. Mano, eu não lembrava que era tão chato. Porque, fazer uma coisa, a parte do Amon é muito maneira. A parte que vai chegar. A parte que começou que vocês desistiram. Não toda ela, mas a maior parte do que vem depois é relativamente legal. É de melhor qualidade de escrita, vou ser admitido pra vocês. O foda é que a gente ia ter que ver a segunda temporada ainda, né? É, não, o pior é que assim, eu achei pelo menos o Lurry tankar, e o Lurry tankou. Não, velho, não vale uma benção nem fudendo, cara, na moral. Mas o que eu falei, eu acho que... merda não vale. Sabe o que é pior? Eu acho que estão chegando perto do momento que começa a ficar melhor. O problema é que o começo é tão ruim, velho. Não, é lento. O começo é lento pra caralho. Pô, não é muito ruim. Eu não lembrava que era tão... Eu não lembrava que era tipo assim... Tá, esse aqui é Crow, certeza. Esse aqui é Sakamata Crow, o negócio, o boss.
Eu não lembrava, fala na moral, eu não lembrava que era assim, o começo era tão. Não, dá pra falar uma coisa? Eu acho que até o episódio 4 dá pra tancar. O episódio 5 que começa a ficar insuportável, né? O episódio 4 já. Acho que o 5 e o 6 tá aquela dor no. Porra. Assim, porque eu. Assim, o 4, pelo menos eu lembro que o 4 era. Assim, o 4 foi de boa. Não, acho que até o 4 foi legal, tem um momento legal do episódio 4. Agora episódio 5 não dá não, episódio 5, puta que pariu. Não, porque vocês parecem com liga do que vai sair. Vocês não viram 6, vocês pararam no 5. Ah, é, vendo no 5, meu Deus, 5. Eu me duvido se o meu. Eu duvido que vocês conseguiram, tipo assim. Mas assim, conquista. Assim, se der um negócio de live. Se doar assim, uma vez de live, se doar tanto tiver um episódio 6 de core. Não. Não quero, eu não quero mais. Não. Vai ter que me pagar, vai ter que pagar duas bênçãos pra isso. É, pra mim também. Não, falei, galera da live. Ou melhor, se você fizer uma live com essa meta, se você se doar tanto assim, vocês vão ter que ser obrigado a ver. Não. Mano, eu prefiro botar uma meta que eu sou obrigado a ver The Marvels, ver Eternos, de novo, ver qualquer merda. Até Resident Evil, até Death Note na Netflix, que eu tive orgulho de não ver. Pior que eu acho que até... É que eu vi essa merda. O pior que eu acho que o Death Note é melhor que Resident Evil, velho. What? Sei lá! Não, posso dar moral, acho que o Death Note na Netflix é melhor que Resident Evil na Netflix. Não, porque não é... Olha, o que não é difícil, tá? Não, não é, não tô falando que seja. A métrica aqui é baixa. Ai, eu atirei no pé. A métrica é... A métrica é quase nula, tá? Não, a métrica é baixa pra caralho. Agora, mano, surpreende com a... Pneu assassino é melhor que Korra, tá? Pneu assassino é melhor que Korra. Mas pneu assassino é feito por GMM. Korra não. Korra é ruim mesmo. Exatamente por isso. Ah, posso dar uma coisa? Eu posso dar uma coisa? Minha opinião sobre o problema de Korra. Entre os vários problemas que a obra tem. Primeiro, a personagem. Eu acho que te mata mesmo. E acho que isso é verdade, que realmente mata a Korra. O quão chata ela é. A Korra é. Porque até a história por trás não é tão chata, mas a Korra não dá pra tancar. Assim, se fosse o resto, até era tancável, mas a Korra é muito chata. Acho que agora comigo esse ponto, né, Milk? Sim. Que até dá pra tancar o resto, mas a Korra não dá. Mulher, chata, o problema realmente é a Korra. Ela é muito chata. Ah não, a cabeça da Ollie! Ah não, dá pra pegar a cabeça da Ollie, véi! Que isso? Olha isso! Dá pra bater com a cabeça dela, véi! Que isso, cara? Eu tava batendo tá cabeça estranho. Puta que pariu, meu amigo. Puta que pariu, velho. Oi? Esses papos tá ficando bizarrésimo, hein? Mano, olha aqui. Eu tô espancando o cara com a cabeça da Ollie, velho. Opa, uma bind, bora. É uma bind, cara. Uma bind. Vamos lá, Cypher está locando. Cypher. Eu vou comer um pouco do ovo. Eu falei, assim, eu acho que o pior problema de ter sido corrigido é, são os personagens principais. Porque não é, vamos ser honestos, se só a Korra fosse chato, mas o resto do time fosse legal, tipo, o Tenji, por exemplo. O Tenji dá pra você tancar de boa, o Tenji. O Tenji, na verdade, é muito legal, é muito bom de acompanhar. O problema é que não é só a Korra que é chato. A galera dela também é chata. Aquela criança. Ah não, o corpo! Puta, o corpo da Ollie buscando a cabeça dela, véi! Ah não, véi, o corpo da Ollie buscando a cabeça dela! Será que tem uma conquista se você entregar a cabeça pra ela? Eu me pergunto agora, será que tem uma conquista se você pegar a cabeça e entregar a cabeça pra ela? Eu sei lá. Larry, puta que pariu. Tem basicamente 4 duelistas só no meu time. Milk, tu tem obrigação, vai o seu cinto. Eu já instaloquei Cypher, não dá. Cara, tem um Chamber que é basicamente um duelista disfarçado de sentinela.
um Yoru, uma Reina e um Izo. Os três piores duelistas. Ah, pode reclamar, tem três duelistas e um sem outro sentinela, pô. E dois sentinela. Eu acho bom. E como é que a gente vai entrar no bombe? Porra. Pelo menos na defesa não tem som forte. Só na defesa mesmo. Meu aqui. Acabei de chegar aqui e tem a... Deram dodge. Que bom. Lotus, tá. Puta merda, eu sou ruim na Lotus. Milk. Tem aqui a Shoko Sensei na praia. É o quê? A Shoko Sensei na praia, velho. Olha aqui. Caralho, pera aí, já vejo. Tô só tendo que escolher meu boneco. Mas tem aqui, ó, tomando um suquinho na praia aqui. Aí, ó, tá, só aí. A sua outra waifu de aí, ó, o waifu da Hololive. Deixa eu ver, onde é... Tá, porra! Tá aqui, ó. Ah lá, Shoko Sensei. Braba. Ah, vou ir de iniciar. Tá, fui de Caio. Levantou depois ou não? Não. Toma o poder da garota palhaça falsa. A falsa garota palhaça. A melhor amiga do Larry. A best of depois a Jean, obviamente. Oi? O que foi que vocês estão falando de mim ainda? Sua... Nada. A garota palhaça, sua besta friendo. Não é minha melhor amiga, galera. E também que a... A gente só outra besta... Lembra que... Nossa, eu gosto da Jean. Lembra aquele negócio que a gente fez lá do... Desculpa, seu melhor amigo do Genshin? E a Jean realmente foi a besta friendo. Né, velho? É, deve sofrer aquele Larry. Bagulho foi fenomenal pro Larry. O Larry só se fudeu, cara. Tudo que se fizesse de novo, eu acho que eu tirei mais sorte. Nossa, lá, o companheiro dele seria Kazuha. O Larry seria Nemo, elemento que ele mais odiava. Não, meu companheiro vai dar hoje em dia vai ser o quê? Eu vou ser gel controle de grupo na próxima? Nossa, tu era healer, né? Sim, eu não tenho problema com healer. Meu... E você era furry, velho. Não, furry. Tu era furry, eu lembro. Oh, eu... Pô, você é triste, hein, velho. Já que tá falando sou eu, velho, que tá falando que você é triste. É. Joga que é muito triste, velho. Aí, bora! Mano, sabe o que é pior? Eu tô até agora no negócio da anime e não usei nenhuma ult dela, porque não precisa, velho. Ela realmente manda mais pra jogar com essa porra aí. Glória! Tá. Vamos lá. Salva aqui. Salva aqui. Ah, a água limpando o chão, velho! Meu. Mano, é muito legal ver esses easter eggs aleatórios, velho. De lá se encontrar, tipo, uma virtude aleatória. Mano, isso é uma das melhores coisas desse jogo, você não é essa. Tu tá lá andando e dá uma parte mais youtuber que passa em cima e fala, mano, tá... que maneiro ver ela aqui. E, especialmente pelo contexto, né? Porque no caso da Aqua, ela trabalha no negócio de a personagem. Nossa, o cara mandou mais coisa em russo, pelo amor de Deus. Agora eu pergunto, imagina só, ali. Um jogo desse tipo aqui, só que pra Daniel Baca. É, você ia ter quatro personagens mesmo. Cinco. Seis, né? Tem as duas versões do Dante. Ah, mas seria especial, né? Não dá pra considerar. Seria tipo... Eu tô falando, eu acabei de me perder. O que foi? Dante mulher seria a versão T5. Ah, não. Tá aqui a Nenê de ficar sambando a usar a ult dela.
O cara mandou mais um texto em árabe. É árabe, é russo. Ah, tu sabe, tá. Dá pra ver pelas letras. Fluente. Dá pra ver pelas letras, dá pra ver na isso aí, caralho. As letras entregam. Eles eram fluente em russo, hein. Não sou fluente, mas... Ele é comunista. É igual eles eram. É só você ver pelas letras. Por exemplo, você sabe, dá pra diferenciar muito facilmente japonês, chinês e coreano. Eu não faço ideia qual a diferença dos três. Só se forem escrever mesmo, porque em aparência não dá. Linguagem pra nós é igual. Ah, aparência. Linguagem. Na verdade, a língua também é meio diferente. O japonês é bem diferente se eu escutar. O japonês, assim, se você escutar o japonês, você percebe que é diferente. Ah, é. Oi, sim. Oi, sim. Nossa, né? Então, se ainda nem. Ah, o japonês não costuma falar assim. Isso é chinês, né? É. Agora que eu lembro. Cypher, você tá gastando todo o teu fio aqui, foda-se, tá, eu não vou questionar esse main Cypher esquisito. Ah, eu me curar aqui rapidão pra gente dar a batalha contra... contra ela. Onde tu tá indo, maluco? Onde tá indo, meu fio? Ué. Aqui, salva a cenoura. Toma madeirada. Aí, meu cara, levar madeirada aqui. Oi? Acabou de passar perder a hora de levar madeirada, dando madeirada no cara. Peguei um tronco de uma árvore e dei madeirada no cara. Mais uma cenoura pitando ao codó. Caralho, um jumento. Sim, velho, e você? Eu não sou um jumento. Esse é um Milky. Ah, tá. É eu, né? Sim, é você. Sim, sim. Milena, né, Larry? Milena. O que tem Milena? Pô, Milena é um... Eu não tô sabendo se tem Milena, velho. O que aconteceu com Milena? Ah, era porque eu confundi, eu tava falando dezena, centena, aí eu falei sem querer Milena, sendo que é Milar. Pô, você confundiu pro virou Street Fighter, virou Mortal Kombat ou nada? Mortal Kombat. Falei errado. Baku, Baku, Baku! Oh, pior que a Cruyff é forte, é chatinha, é forte, caralho. O foda é que assim, eu não consigo saber o quão forte é o inimigo, quando todos os meus bichos tá, tipo assim... Tá com vida cheia pra caralho por causa do poder da Nene. Literalmente. Na moral, tem um cara no meu mano. Time chamado LeBron Games. Ah, não, mano, na moral, os caras. Dá um salve pra esse cara, esse cara merece. O LeBron Games. Pô, não, tá, a próxima rodada eu faço isso, tô com preguiça pra isso agora. Tô com ovo na boca, não posso. Não tem negócio que você pode fazer esse negócio, tipo, no Valor antes de. Vai ser, sim. Dar alguma coisa pro cara, pô, alguma coisa da destaque, alguma coisa do tipo? Acho não. Jumento. Graças a curar. Tamo quase lá. Cuidado. Nossa, cuidado tá quase. Mano, pior que a bichinha é forte pra pé. Ah! Pior que a Cruyff é forte pra caramba, velho. Que bom que deu pra matar, mas porra! Bichinha é forte pra caramba, esse, velho. Ah, é, consegui o livro do BL. Mas, é o livro favorito do Zé, velho. Assim, sabe o que é pior? O livro do BL é muito bom no outro jogo. Nesse não é tão bom assim, não. Não é tão bom o livro de BL, né? Nesse jogo aqui não é muito tão útil. E, logicamente, no jogo anterior ele é um dos melhores do jogo. O que não é uma coisa feliz de dizer, eu sei. Mas fazer o quê? Voice Love era a melhor coisa do jogo. Era o melhor item do jogo. Era o melhor item do jogo. Pior que era item bom mesmo, velho. Não sei não, velho. Ah, é bolinha que os
Pibaúra, essa porra, peraí. Ah, é. Bora comprar. Olha só, Mude Emoji. Sem confiança. Ah, não, velho. Na moral. Os nomes dos emojis são os melhores, velho. This one? Which one? Totally no pressure. I'll get some help. No pressure. Oh, mano, na moral, essa coisa é muito aleatória. Yeah. Deixa eu ver o negócio da gula se tem. Tá melhor, não, não tem. Tá, bora. Tá, agora vai ser o estágio da Lui. Nossa, eu tô pensando que a Lui vai ser um que matar. O inferno vai ser a Lapras. Não, a Lapras vai ser o inferno. Lapras tá. Não, a Lapras vai ser o inferno matar, já seria previsível. Eu acho que ninguém duvida aqui que a Lapras vai ser o inferno matar. É um demônio, né? Ela tem um inferno porque, né? Demônio. O pior que em teoria, amigo, que ela tá acima do C. Por quê? Porque ela é um demônio. Um rei demônio ancestral. Olha o no cu dela. Não ligo. Não, é de uma rei demônio ancestral e tal. Ela é uma demônio antiga. Com poderes ancestrais e tudo mais. Ah, merda, os caras me... Eu tô preso aqui, cara. Os caras não, velho. Os caras não fez uma dessa não, velho. Eu nem fudei. Eles meteram uma dessa. Os caras me prendeu na barreira da Deadlock, cara. Meteu. Você foi. E eu tava com a Spike, cara. Meteu essa. Eles mudou de bombe, cara. Tá, espera aqui pra conseguir curar a cenoura. Tá, a cenoura tá. Tá, meio tá legal, dá pra curar depois. Tá, chega cagando na redução muito rápido meu poder. Ai, eu acho que seria melhor ter pego um solvo aqui, né? É, se alguém, se o cara jogar de sovo, vai. Quando o cara for jogar de sovo, vai jogar igual eu. Fudeu, né? Mas ia ser eu que ia estar jogando, tá? Então, tá de boa. Eu quero muito, eu quando... Tu sabe jogar bem com o personagem, meu? Não. Ah, tá, aí é foda. Você joga só de Cypher, às vezes que o Joy. Nossa, o dia que eu for jogar de jogar Valorant com o Tuto, vai querer me matar. Porque você vai estar me matando, né? Mas meu, que é só você não ficar na minha frente, cara. Mas naturalmente o meu já quer te matar, então não vai ser nada diferente. Ah, tá. Não, é só o meu não ser burro entrar na minha frente quando eu estiver usando a minha estratégia, né? Vou, corre, meu. Não olhe pra trás, esqueça do lobby. Aposta na moral, eu tô assistindo muito que eu tô jogando modo easy esse jogo. A Nene tinha. A Nene é o modo easy, velho. Ela cura os bichos, ela faz tudo. E ainda por cima ela tem o segundo especial dela. E invoca um inseto forte pra caralho, velho. Cadê o modo easy, Dark Souls? Ah, não fala que o modo easy Dark Souls jogar de mago? Uhum. É, não. E não é. Não tem esse meme que a galera fala de jogar no modo easy? Sim, falam porque mago é coisa de covarde. Mas eu tenho uma prova que não. Na verdade, muitas vezes eu tenho... Toda vez que o jogo te permite usar a imagem, jogar de mago, sempre vai ter um bossinho. Um que vai te ferrar se tu fazer isso. Mas é só um boss também, não é todo, né? É um com 90% de resistência mágica. Ou seja, ele vai tomar 2 de dano. Tá, mas aí que tá a grande pergunta, beleza. Um boss, em relação a todos os outros. Ah, e os outros vai depender da magia. É, tem magia por aí, né? É, aí tem vários tipos de magia. Tá.
Não é que é negócio, você tem que ter esse meme que a galera fala que, ah, é só jogar de mago, você entra no modo fácil. Tá. Pronto, vim testar você. O pior que sabe o campeão é a outra dessa cena, realmente a porta é cacete. Mano, com o investimento certo, ela é uma das bugs mais fortes, assim, mais pro útero aqui. Não, vou perder a skin! Não! Perdi a skin! Você perdeu a skin. Você é ruim, meu tio! Perdi a skin de Vandal. Eu acho que eu vou defender aqui, ó. Salve, LeBron Games. Tu vai tentar continuar fechando o campeão que você voltou a jogar? Você voltar na live? É, né? Já tem que terminar. Tu vai tentar ou desistiu isso? Eu vou até tentar. Sei lá. Vai tentar ou vai ser pode mais desistir? A parte mais incrível vai ser quando o Milk for... Quando eu conseguir jogar com o Milk com algum jogo. Nossa, um jogo. Valorant principalmente, ele vai... Não, imagina tá no Cuphead, imagina... Nossa, imagina quando eu jogar Cuphead com você, velho. Foda que ele teria que colocar no básico, nunca joguei Cuphead na minha vida. Sério? Não jogou? Não, nunca joguei, só vi gameplay. Ah, você já tinha jogado, né? Caralho! Cuphead tá carinho no PS4. E aí? E mesmo se não for meu PC, não vai rodar. PC? Você não quis dizer batata? A minha máquina carvão? É. O seu pinguim atômico. Tem uma obra que explica bem o que é o PC do Larry. Lá vem a Bionica, a formiga atômica. Porra, meu time. Caralho, alguém entregou a idade aí, hein? Porra. Não, esse aí foi o meme que eu vi depois. Isso aí eu não cheguei não pegar. Eu nem essa, sei. Não. Formiga atômica eu não peguei, não, cara. Isso aí não peguei. Minha mãe pegou. É, minha mãe chegou a ver. Formiga atômica. Se bem que eu falo uma coisa, sabe o que é foda, tem a verdade? É que eu lembro que eu vi boa parte da série do He-Man no canal do Boomerang Clube da Vida. Passou a série do He-Man inteira. E eu sei essa boa parte da série do He-Man. Sem nunca ter vindo na época, cara. É foda. Bora. Tudo bem que assim, todo mundo atualmente conhece mais He-Man pelos memes, né? É. Eu acho que eu nunca assisti He-Man. Não, acho que todo mundo conhece He-Man. Acho que, assim, por que vocês conhecem He-Man? Pela mensagem moral bugada e tudo mais? E pelo hey, yeah, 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 yeah. Eu conheço... Meme mesmo, mano. Mano, eu conheço aquele meme. Você é um filho da puta! Marco, fala aí, por memes. Quantas pessoas conhecem atualmente conhece o He-Man pela série clássica? Ninguém lembra do He-Man pela série clássica. Não, tem gente que lembra, tem. Mas, tipo assim... Se for das pessoas, é muito, velho. Se for na era moderna, 10 pessoas que lembrar do He-Man pela série do He-Man, eu acho que é muito. Eu acho que atualmente todo mundo que conhece o He-Man conhece o He-Man pelos memes. Eu acho que, assim, 10 pessoas devem lembrar da entrevista da clássica do He-Man. E só dessas 10, só 8 ou 7 devem ter gostado, porque a série do He-Man clássica é uma série que, sabe, dá pra sentir a idade do roteiro. Sim. É um roteiro velho.
Ô, Scott, de mulher. Eu lembro da minha época. Olha o Scott Pilgrim de mulher. Olha o Scott Pilgrim de mulher. Scott Pilgrim de mulher. É Scott Pilgrim de mulher. É, basicamente isso. Né? É Scott Pilgrim de mulher de waifus. Ah, ironicamente, tá. Eu acho que eu tô com a personagem menos waifu dessa... Ah, porra, é foda, hein, velho. Quem é... Viu, quem acha que é menos waifu? A Nene, que é basicamente uma laranja, ou uma laranja barra cenoura, ou a Polka, a garota palhaça? Quem acha que é menos waifu? Polka. A Polka? Polka. A Polka é muito menos waifu. A Nene é mais waifu, então. Sim. Garota palhaça, cara. Não, mas aí que tem um ponto, né, cara? Pessoas que querem garotos palhaços fosse uma raça de verdade. Ai, meu Deus do céu, tá tudo pensando nisso. Né, Milky? Vai ficar louco. Como é que é, Milky? Eu queria que... Ah, não sei, por que meter o Lula, cara? A coruja! A coruja é muito forte, velho! Não! A coruja dá muito dano, nem é boss! É o mini boss, caralho! Mini boss forte da peste, véi! Ô, mini boss forte da peste, véi! Caralho! Mini boss forte da peste, véi! Não, se o mini boss já é isso, imagina o final boss! Nossa, a Lula vai ser um inferno de enfrentar! Nossa, mas vai ser... Meu Deus, o LeBron Games empinou pra caralho aqui. É o Felipe G. Que tem ele, velho? Que tem o Felipe Feto? Nasceu. Tá, tá bem. Então, na moral, quem aqui pegou a época do Felipe Neto não tentando ser o bonzinho, né? O bonzinho na internet? Ah, cara, eu nem lembro, velho. Sei lá. Tentando ser o eu sou o cara bonzinho assim, só que. Quem pegou a época raiz dele? Quando eu comecei a assistir ele, ele já pintava o cabelo já, eu acho. Porra, quando eu vi ele, é o Felipe Neto. Mano, quando eu vi o Felipe Neto, ele já... Eu acho que é o mesmo caminho que todo ser humano brasileiro. Ver Felipe Neto por um tempo, perceber que é cringe no futuro e vai falar, vai tomar no que merda fazer na minha infância, né? Eu acho que é o evento canônico do brasileiro, não. Possivelmente. Eu acho que ver Felipe Neto por um tempo e sentir o cringe depois é um evento canônico brasileiro. Mano, foda é a hora que as personagens de alimento estão tomando dano, que elas gritam de dor. Aí é fogo, velho. Elas gritando de dor é fogo, Milk. Invertido. Não é culpa minha, velho. A mina gritou um... Eita! O que eu posso fazer assim? Assim? Mais ou menos. Não assim, tão explícito nesse nível, velho. Não, eu tenho que falar aqui na moral. Ah, é culpa da voz da Lua, porque mano, a voz era muito gostosa da Lua, velho. Puta que pariu. Que? Ah, velho, não dá, velho. A voz dela é muito boa de ouvir, velho. Tem youtuber que tem isso, velho. Não dá pra explicar isso de uma forma natural, sem parecer assim. Afirma. Tem, assim, tem youtuber que tem uma voz que ele fala, mano. Eu ficava o dia inteiro ouvindo, tipo esse tipo de coisa, sabe? Não é nem se criança, nem nada sua, só tipo assim, porra, a voz dela é muito boa. É muito gostosa de ouvir. Cara, eu acho a Evelyn um desses exemplos, cara. Ela é. Neurosamar, eu acho. É, Neurosamar é um robô. Exatamente, a voz do Google eu acho. É relaxante ficar escutando a voz do Google. É, mas eu sei que ele vai falar, eu acho gostoso. Não, eu não acho a Neuro gostosa. Não, eu falei a voz. Eu falei que você fala que você acha a voz do Google gostosa.
Será que tem gente que acha? Agora tem dúvida. Será que tem gente que acha que a voz do Google é gostosa? Deve ter. É, não sei, mas a. Mas eu sei que. A mãe do Larry é gostosa. É lógico. Na moral, todo dia, cara! Todo dia! Mano, você não consegue! Não, ele não consegue, Larry, desiste, ele não consegue. Pior que não! Caralho! Mano. Calma, fiada! Ah, velho, aquela coroa, mano, dominou meu coração. Eu tô zoando, coroa. Na moral, mano, cara, você não consegue ficar um dia sem falar dela. É impressionante, cara. Mas, ô, Larry, imagina levar uma sentada dela, Larry. Meu Deus, cara, meu coração não consegue disparar, mano. Caralho. Mas, bota, tá pedindo pra ter... Não, mano. Larry, não questiona o Milk, você sabe que ele é assim. Tu já tem... Mano, na moral, você não tem mulher pra caralho pra ficar pensando nisso não na tua série, não? Na moral! Ah não, eu tirei o Shed! Eu tirei o Shed, véi! Bruh. Eu tirei o Shed, Milk, na moral, e o bagulho, você não tem essa lá, a mãe da Ruby pra ficar falando isso não, mano? Tu já fez o design dela falando isso? Também. Sim, já tem um design da mãe da Ruby. Ficou caro nela, senhor? Não... Colocar na IA ou não colocar no... Não, na... Tipo... Sei lá, foda-se. Inseto, me salva. O Lurie acabou criando. Nossa, mas eu tenho que fazer sozinho sem... Ui! Esse cara joga ah, muito. Ah não, velho. Os servos da Lapa estão me seguindo. E todos eles são igual o Milk. Demônios. Algum problema? Sim! Qual? Todos! O que foi que tá acontecendo? Não entendi. Porra, amor. Na moral, o que tá acontecendo, velho? Eu tô apanhando dos servos da Lapulas. Ah, os Milks? Tá apanhando pros Milks? É. Me surpreende ser os Milks, não os Lurries. Por quê? É a Lapulas, cara. Eu sei que você tem um fraco. Eu gosto da Lapa, mas não entendi. Eu sei que você tem um fraco pra ela. Eu gosto dela, mas não entendi. Caralho, tem um negócio de radiação aqui, velho. É Twitter! É o Twitter! Caralho, só tá gazando o bagulho. Ai, eu tomei uma granada. Tá porra, tá tapado. Ai. Toma. Foi o Milk. Então, Milk. Já pensou em alguma coisa pra fazer? Oi. O que você vai fazer com a mãe da... Ah, ele não sei o que vai fazer. Não, o Milk, você acha que tem algum planejamento, cara? Eu tenho. Comer a mãe do... É, mentira, essa aqui foi piada. Porra, caralho! Essa piada. Que foi, cara? Diz com o Milk, eu não duvido que eu não pouco de tanto que tu quer ser sequeno na série, conhecendo esse corno como ele é. Não, não, eu já posso falar, esquece isso, Milk. Esquece, filho da puta. Por favor, faz o... Deixa isso aí com a Clarice, cara. Não. Por que não? Porque não faz sentido. Não faz o mínimo de sentido. Eu deixo... Claro que faz. Eu deixo tu comer a lagosta. Isso quiser muito. Não, não, eu quero a Clarice. Boa! O melhor que posso oferecer é uma lagosta. É um lagostinho. Eu posso te oferecer se tu quiser ficar uma lagosta. É só isso mesmo. Eu posso te oferecer um lagostinho. Se não quiser, vai tomar no teu cu. Vai tomar no teu cu. Ou é lagostim ou é um monte de água. Não há outra opção. Não há outra opção. É um semi. Um semi de pior. Aí.
Matou o coitado de no Rap 10, velho. Nossa, ele fica muito mais forte do que normal, velho. Tá, no final, é claro, eles têm espada de pirata. Obviamente que tem mais. Não, eles não dão mais espada de pirata, é que o mundo, acho que o mundo final bufa eles. Poxa, eu sabia que tô... Pô, já acabou? Oi? Caralho, entrei no jogo e o jogo já acabou, velho. Jogo precoce do caralho. Que jogo precoce? Ah, eu acabei de entrar numa partida aqui, o bagulho já acabou, velho. Tem um jogo que existe aí na Steam, que é tente me refundiar, uma coisa assim. Não tô jogando no PC, porque essa batata não ia rodar porra nenhuma. Nunca roda. Não, porra, tá vindo com Roblox, cara. Na moral, velho. O bagulho não rodou um jogo de pixel, velho. Porra! Não, é um jogo de pixel. A Minecraft nova geração. Dá pra ver que o Roblox é isso, né, velho? O Roblox é a Minecraft nova geração? Não, eu tô falando do seu, desse bagulho aí. Ah, mas é. É, foda. Porra! Essa porra só rodou suave de Pokémon Black and White 2. Mas eu não sei dizer se passei isso aqui no... Oh my god, quanta potência. É. Nossa, um jogo que rodava num DS, oh cara. Caralho, pelo amor de Deus, velho. Caralho, você não consegue, filho da puta. Tô podia estar falando da Mobius, cara. Agradeça. Não... Cara, dos dois é tão ruim quanto, cara. Na moral, velho. Aconteceu? Agradeça que eu estou falando da sua mãe não da móvel. O bichinho da... Ah, que a pecura do nada, né? Oh, o bichinho da botão chegou como aliado agora, velho. Meu Deus, se tu falar da móvel é tudo mentira. Cara, você não gosta da móvel. Não, eu nunca vou gostar. Claro que eu gosto. Aprenda, mas vai se gostar e achar gostoso. Também. Então, eu não acho nenhum dos dois da Morbius. Depende da Morbius, né? Porque a gente percebeu o Mew que gosta de uma das Morbius. Qual é? Deixa com vocês. O Morbius, o vampiro da filha da Marvel. Eu acho que o Mew gosta desse. E tu que gosta daquela Morbius mais uma, né? Ah, vai tomar no seu cu. Eu nunca falei que gostei daquela porra, seu vagabundo do caralho. Caralho. Ele tratou você igual a sua ex, Mew. Ele gosta da sua ex. Não, eu teria que tratar muito melhor ele pra tratar igual a ex dele. Verdade. Tem que chamar ele de desempregado? Não, eu teria que botar com a caneca nele, filho da puta. Como é que tá com a caneca? Que, cara? O que você tá falando? Eu vou fazer o que você não tinha feito com só eu. Vou tacar aquela caneca. Vou tacar uma caneca em você, seu filho da puta. Uma caneca romântica em mim? Vai tacar uma caneca romântica em mim, Larry? Que isso? Sim, cara? Sim! Uma caneta... E acabou, vai ir a avó junto? Caralho, velho! Agora o cérebro bugou, eu tô ouvindo caneta! Porra! Caneta azul! Uma caneta. Ele vai tacar a caneta azul em você, Mew. O Donald Trump em você, seu filho da. Oh. Ele vai tacar a caneta azul em você, Mew. Ah, ô Larry, taca a tua mãe em mim. Não. Taca a mãe pra ver se kika. Literalmente, o Mew quer realmente ver se kika. Tá com inveja, filho da puta, pelo menos eu tenho. Caralho. O que é que ele falou? Não, ele tá com inveja, pelo menos eu tenho uma, né? Ô louco! Caralho, do cara. Lapada seca. Isso aí, depois dessa, o Mew ia ficar 3 dias. O estoque fica 3 dias pra ser comprado dessa lapada seca, velho. Vai, filho. Pelo menos eu não sou mulher.
Você é. Você é meio. Você. Não. Você é mulher. Não. Não, você é pior ainda. Você só tá. Só, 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 você só é o. Só, só é desprivilegiado, cara. Tu é demônio. Tu é. Tu é demônio, tu é dos dois lados, tu é desprivilegiado, meu. Tu é mulher, cara. Meu, tu só tem desprivilégio. Eu sou mulher, cara. Você tá confundindo com a Harris, hein, mano. Mas vocês são mesmo ser. Eu tô no Monster Thunder. Não, ela é minha irmã, cara. Mas você pode virar ela? Nunca vi um negócio assim. De você? Mas... Mano, é foda. Eu não olha, posso virar ela, calma termos. Aí. Olha, não, não, pera aí. Olha, Milk, você tá errado, porra. Eu não consigo... Não, a gente não considera gêmeos siameses ou estrelas diferentes. É igual o Thor dos Kaiser, que não considera ser gêmeos. Uniterinos como dois seres, né? É, tem que matar um pra outro ficar mais forte, Milk. Mata a Rez e vai deixar o Spock mais forte, ó. A estratégia, a estratégia. Aprende, é, aprende com o Gigi Akutami, o gênio. Até eu não entendo que essa porra. Tem um. Até eu não entendo essa porra do negócio de gênios aí. Ah, porra, caraca. Caralho, eu fui muito filha da puta agora, velho. Não, não, pergunta, a galera que já viu Jujutsu, tá? Tu que viu Jujutsu? Todo mundo usou isso. Porque foi muito random. Sim, nunca foi botado na obra. É muito porque sim? Tô muito bem ainda. A recessão divina de porque sim, agora a Mac tomou um bufado, abafado. Mas cara, eu comeria mobs de qualquer jeito, porque não. Sexo de graça você não recusa, né? Vai te buscar aqui. Depende, tem alguns que você tem que recusar por causa da lei. Tá ligado, né? Não, eu não tô. Acho que é um problema que me alegra muito, não tô ligado. Ah, tá. Eu tô com medo de descobrir o que que é e ficar ligado. Tá ligado, né, paizão? Sabe como é, né? Sabe como é? Por motivo que é muita felicidade, eu não sei como é. É remecelar novamente. Morre, praga canina. Nossa, tem muito mais vida, velho. Ei, doutor, você falou isso pra mim ou não? Não, você é a praga demoníaca, é diferente. A praga demoníaca vai pra casa. Bom, menor, que eu sou um cachorrão. Olha, Zé, olha o que eu tenho de boca, ele direito com a dente, ele tá bem. Nossa, que merda, Zé. O que você fez, amigo? Se você não tem feito, quem tem que pronto, deixa eu vou levando, eu vou ter que usar que? Aqui pra regenerar a vida e vou esperar o especial carregar de novo, velho. Porque puta que pariu! Que fase de difícil, velho. O que que você ia perguntar pra mim, Lur? Verdade, Lur, eu concordo. Realmente, obrigado, Lur. Obrigado por só falar a palavra, Lur. Me lembrou um bagulho do Zhong Li, que é o Zhong Li então disse, ele começa uma música. Começa uma música. Bora! Mas então, eu comeria a maioria das mobs. Verdade, Lord. É um absurdo o problema de lixo no mundo atualmente. Ô, Milk, depois daqui, você topa... Depois que conseguiu liberar a Rolex, você topa... ver Freeling? Acabar com a live? Vou descansar. Tá no episódio final, pô. Descansar vendo Freeling. Vendo Frieren. Ah, pô. Ah, não, Frieren é bravo. Não gosto de Freeling, gosto só de Frieren. É Frieren, né? Frieren, clássico da era moderna. Sou pior que foi, mano. Qual que é a dificuldade de solo, meu?
Clássico de ai, tô me metralhando! De um fazer mais. Vieri. Assim, anunciaram a segunda temporada de Frieren já, velho. Anunciaram a segunda temporada. Quando vai sair? Se não anunciaram. Não, anunciaram. Não, anunciaram. Só não anunciaram quando vai sair essa aí. Eu sei, lá entre lançar, a segunda temporada de Cyberpunk. Eu acho que a galera tá zoando aqui, pô, anunciou. Deus sabe quando. Oficialmente é tipo anunciaram, mas Deus sabe quando. É, eu acho que vai lançar a segunda temporada de Cyberpunk antes, né, rapaziada? Vai ter segunda temporada de Cyberpunk? Não, não vai ter. O próprio produtor falou que não vai ter. Não, não existe que a gente vai ter uma segunda temporada, já acabou. Ah, bom, mas eu perguntei, porque a gente não tinha acabado, mas vocês não tem jeito. Não, não confirmou nada, não. Eu tô falando de uma zoeira. Ah, não, já tá, já assim. Eu comecei a pensar, realmente vai ter? Porque assim, porque a gente tinha fechado meio que fechadinho demais? Sim, ficou fechadinho, não vai ter não. Só o produtor que falou que não vai ter não. Não, só pra saber, porque porra, se do nada é fazer mais uma. Não, não vamos fazer nada. Não, falei no meme. Falei no meme que todo mundo vai lançar. Ah, pelo menos Frieren acertei que vai lançar. Uma hora vai sair, não vai demorar muito tempo, imagino. Caralho, vai ser. É, vai sair junto com. Não, vai sair junto com o remake de One Piece. Remata, na verdade. É remake. Vou refazer. É remake? Vou refazer a série. A série do remake. Remaster é quando você não refaz. Você só. Eu já fiz a remaster de na verdade passado. O remaster é quando você só melhora a qualidade gráfica, mas você não muda nada. Esse no caso é um remake, que eles vão alterar a parte da história. Então eles vão como remake. Não é que eu vou ter a parte da história, mas vamos cortar a enrolação do anime? É um remake do anime. Ah tá, aí vai, lá eles cortam uma coisa do mangá, essa tileira. O pior é que assim, como o anime de One Piece funcionava, dá pra cortar muita coisa lá sem fazer diferença nenhuma. Né? Vamos cortar alguns arcozinhos do mangá que foi inúteis. Foda isso, né? Arco do Fosse! Arco do Fosse, foda-se! O arco do Fosse dá pra cortar, realmente. Eu acho que a única coisa que traz de volta o arco do Fosse é quando o Luffy encontra o Hancock, que ele cita como é que porra. Foda-se, dá pra cortar isso também. Não, isso dá pra cortar, assim, não precisa ter, assim, se for pra cortar um arco pequeno de One Piece, é isso, mas pô. O bom é que o arco do Fox tem momentos engraçados, não dá pra falar muito mesmo, mas tem. Eles acham que dificulta cortar ele. Também aproveita e corta um pouco da enrolação de Thriller Bark. Não, essa é a obrigação de cortar, porque também a enrolação vem do o anime enrolava muito também, enrolava muito mais. Na moral, eu tenho uma pergunta. O Moria aparece mais cedo no mangá? O foda de falar mais cedo nesse caso é complicado, porque esse cedo não é uma coisa fácil de definir. Pode parecer estranho eu falar, mas essa definição de mais cedo é difícil em relação ao mangá de One Piece. Essa pergunta do aparece mais cedo. O que você quer dizer com isso exatamente? Porque, né? Não tem como você definir isso exatamente. Eu tô falando, tipo, no arco que é bagulho, mas ele desperta lá com o bagulho. Ele desperta mais, tipo, no mangá do anime? Mas é isso que eu falo, não tem como você dar uma resposta sólida pra você? Porque, assim, essa resposta isso não existe, sabe? Porque dizer mais cedo não se aplica a esse tipo de coisa, sabe? Ah, pô, mas eu pensei, pô. Se tem menos enrolação do mangá, então ele deve aparecer mais cedo. O que acontece? É que esse negócio de mais cedo é muito vago pra esse tipo de pergunta. Mas você tá me perguntando o quê? Se ele aparece antes. Se ele aparece antes de algum momento, ou se esse momento chega mais rápido. O momento que chega mais rápido. E sim, vai chegar mais rápido. Só que o foda é. Vai chegar mais rápido porque o anime tem mais enrolação. Ele tipo assim, aumenta muita coisa. Com cena repetida. Ainda. É bom, né? Oi? É bom, não. O arco do Moro, eu acho que ele é o arco mais mid de One Piece. É o arco mais mediano de One Piece. Não, no anime. Não, tô falando no mangá. O anime vai lá. Mas é fazer de sempre, não é culpa do arco do Moro.
Nath, se fosse ocupado pra isso... Boa pergunta, quem foi ocupado pela revelação do anime? Eu acho que foi ocupado. Quem começou realmente isso foi... Eles começaram a rolar mais no final de... Skype. O Skype é pra... Pra o Arco do Fox e tudo mais. Assim, eu posso dar pra você o Arco do Fox. Olha, é mãe do Larry? O Arco do Fox é maior no anime. Duas vezes maior, eu acho. É bem maior. O anime aumenta. Ah, por isso era mais insuportável. Ele aumenta o arco, o anime aumenta o arco do Fox com um monte de negócio filler. Porque é uma partida só. No anime acho que são duas partidas de backfight, não é? Não sei, mas. Eu acho que no anime ia ser duas partidas de backfight, no mangá não. Eu sei que tem um bagulho no anime que é o retorno do Fox, eu acho que é só no anime. Essa não, o retorno do Fox é no nosso anime, eu nunca deixei isso no mangá. Glória a Deus! É filler! É filler, isso aí é retorno do Fox, é filler pra caralho. Glória a Deus, ainda bem, vai se fuder, Toei. Não, mas retorno do Fox é eu... que era filler. É, claramente eu posso mandar o meu Clarus, vai se fuder, Toei. Claro, é o mais fácil do meu. Vai se fuder, empresa de merda! Assim, eu acho que a vida toda fã de One Piece passa por em dado momento você mandar a Toei se fuder. Isso é a parte da vida de todo fã de One Piece. No mínimo Fox. Umas 3 vezes por dia, sabe? Por arco você vai mandar a Toei se fuder. Ah tá. Imagina. Pô, daqui a algum tempo. O anime chega no bagulho que o Gorosei Saturno começa a fazer a putaria dele. É, daqui a pouco chega, acho. Daqui a pouco chega. Quero. Ainda bem que a animação tá boa, ainda bem que a animação atual tá boa, porque imagina se fosse a animação antiga. O foda é isso, né? O foda é que a animação atual tão boa, realmente dá. Não dá pra reclamar. Isso é uma coisa que dá pra reclamar de One Piece. A animação, acho que é uma coisa que melhorou muito aqui na animação. Deu um up legal, mas ainda assim, apesar da animação tá melhor, não dá pra negar que outras coisas tá uma merda. Tá alguma coisa pior? Nada acontece, apesar da animação tá boa, a fluidez tá ruim. Como que alguém costuma... Não é bem fluidez, mas é questão do ritmo. Tipo, é uma animação bonita que demora mais do que necessário. Ah, tá. Tipo, vamos lá, vou dar um exemplo. Tem uma luta lá do Luffy contra o cara do Sumo. Uhum. No mangá, essa luta é rápida. É papum, pronto. Acabou. Uhum. No anime, é muito demorado. Uhum. Por isso enrola muito bagulho. Na parte. Conta, tem que ter problema com o negócio de barulho do Kaido? Ou aquela luta do Kaido? Em alguma hora que tipo, fica muito confuso, eu não entendo porra nenhuma. Pô, sem ninguém entender aquela porra, velho. Mano, sei lá o que entende, o cara puxou a terra, eu nasci o que ele fez, mano. Ah, aquela animação lá do Gear 5, você fala, né? É, meio confuso. É, do Gear 5. Ah, é, cheguei na Laplus. Nossa, fodeu. Darkness. Fodeu, caralho, a Laplus começa a comando do poderzinho pra porra, velho. É mago! Não, ela é a maguinha lixeira. Ô mago! Quer dizer, é esperado que a Lapras fosse a maguinha lixeira, pô. Toda a vibe dela é essa. É, não tem. É, é difícil ela dar soco. É, tipo, até jogável. Ela é maguinha lixeira. Nossa, fudeu! Pergunta, a Lapras espancou a Lapras? Hã? Ah, tem como você espancar Lapras de Lapras? Tem como você espancar Lapras de Lapras. Tem. Não, na moral, imagina a Lapras jogando esse jogo, ela escolhe a Lapras e mata a Lapras. É o que a Lapras vai. Acontece que a Lapras vai fazer isso. Hã? Eu tenho certeza que ela. Conhecendo essa mini pesque, é certeza que ela ia adorar fazer isso. Mano, é a Lapras, eu conheço essa pestinha bastante. Pra falar que sim, ela ia fazer isso pra caralho. Ô, oh, cacete de dano! Escolhe a Lapras pra. Sim. A Lapras jogando de Lapras matando a Lapras. Não, isso aí é basicamente pra mim, isso aí é basicamente evento canônico, velho.
Eventos canônicos é Hachama matando a Hachama. A Hachama matando a Hachama. Ah, esse é evento canônico. Esse é outro nível de evento canônico, meu Deus. Esse é realmente... Ai! Eu vou matar esse filho, filha da puta, foda-se. Ai, eu vou morrer. Maldita ervilha. Nossa. E pior saber que tudo isso aí é por nada, porque ela nem tá com o Iago. O que aconteceu? Assim, bem resumindo, pelo que parece na lore, parece que ela não tá com o Iago. Quem que tá? O Iago só sumiu. Ele foi tirar férias. Ele foi tirar férias. Não, nem fala que aconteceu com o Iago, só fala que ele não... A gente só descobre depois que não tá com elas. Não tá com o Rolex. Eu posso falar. Eu ia falar uma merda, mas esquece. O quê? Que a Ninja Sandy pegou o Iago? Não, ele tá no iate junto com o cara da Ninja. É, tá lá com o Rico. Você vai invocar as outras, não! Não, caralho, tá lá o Iago, esse cinco, cara, velho, da Ninja Sandy, o peixe lá do caralho. Caralho, ele invoca 5, velho. Uma gorra! Caralho, velho, se fuder! Com um tempinho, mago! Caralho, velho! Quando é de merda, então não tá escrito, velho! Porra, velho! Caralho, velho, todos podem derrotar assim? Como você quer que não seja? Porra! Você engraçado. Não. Você não é tão bom assim. É um fracassado. Porra! Caralho, velho. Merda, cara! Ela é muito roubada, velho. Vai tomar no. Você não passa. Eis aqui era um gênio. Oi? Pera aí. Nossa, o cara cuspiu. Nossa, que chão. Maldita, cara. Cuspiu, não, passa. Ai. Ou erva daninha. Erva. Se você não. Meio que se não falar nada em 50 segundos, você ocupa aqui enrabado por 50 furries. É melhor você falar, meu. É foda, acho que o cara. Eu acho que o Milk é, velho. Não tá falando nada. Eu acho que o Milk é furry. Milk é fã do Lion da Central. Não, porque ele é furry. Mesmo todos os jogadores de cancelamento, é porque você é furry mesmo. Ah, pelo que ele fala, meu, óbvio também, né?
Né, por isso. É porque o Milk não duvido que o Milk veio central, não. Ele é só porque ele é furry, mano. Milk. A música favorita do Milk é Sonic. Não, como é que é, né, Cláudio? É assim. Já virou um meme essa. Também é um clássico meme do jogo. Do... Bom, nossa, muita merda na tela, velho. Ah não, eu perdi meu único aliado aqui, velho. Você é o único. L0, não existe aliado, só inimigo. Não, porque é isso, você é único. É muito bicho na você tela, é velho, pelo amor de Deus. Você é o único. L0, seu único aliado é você. O pior que é assim, vocês estão indo. Eu falo que pode ficar. Ai, cacete. O bicho tá muito forte aqui, velho, do nada. Nerfa. Ah, o bicho tá muito forte, velho. Não, não, lá, lá, é difícil, cara, velho. Três capas, ó. Tem que matar aqui os Lurry também, que não. Hã? Fazendo os Lurry, fazendo uma poçãozinha aqui pra ferrar todo o campo. Qual? O... Por quê? Os você fazendo poção. Ah, tá. Qual o problema? A gente tá fazendo poção de Minecraft, assim. É... É poção de Nightshade, pô. A poção de dar dano, que dá dano em campo. Nossa, se dá uma bicha na Coyota, eu tenho que morrer. Porra, eu acho. Porra, então acho que a gente errou a poção. Ai. Não era três olhos de aranha? Ai. Eu pensei que era três olhos de aranha e um pó de Blaze. Ou pó. Eu tô com o cara comentando. Tem um monte de falando que as poções do Minecraft são muito mal utilizadas pela galera, pelos jogadores. Ah, o jogador pode usar. Ah, só você. Não, tem alguns psicopatas que usam sim. Usuário de PVP. Falei que a galera parece que usa mal, isso eu falei. Ah, sim. Ah, eu só penso em PVP quando penso em poção. PVP e às vezes penso em visão noturna para. Pra quem é youtuber e grava vídeo com o bagulho tá escuro. Achei que também, tipo, você pensaria na poção, tipo, invisibilidade pra ser corno. Não, ninguém usa essa bosta. Nem pra ser corno? Não, normalmente é quando eles... Não, se eles querem ficar invisíveis, eles usam comando. Quando eles querem ser cornos, eles... Tanto que eu aprendi uma mania muito... Eu aprendi muita coisa. Eu acho que vocês nunca vão me chamar na série de Minecraft, porque eu sou um corno desgraçado e eu sei a melhor maneira de fuder qualquer tipo de base, né? Churrasco! Casa de madeira? Churrasco! Casa de pedra? Isso é... A traição de cripto. A traição de cripto TNT. Aí se você não tem uma casa de obsidian... Eu acho que eu vou ter que me virar, mas eu vou fazer a casa ficar flutuando. Eu vou criar uma fortaleza de pedra ao redor da casa só pra ficar feio mesmo. Não importa. Eu nem importo mais utilidade do que ser feio. Apesar que eu acho que... Na verdade, eu acho que se eu não criasse filho da... Ah, e se você tivesse algum... claro, eu tenho... Além dos roubos e... Roubos e de eu matar os bichos de estimação. Mas você foi tudo sobre a barra, cara. Ótimo.
Claro, eu na só com orgulho, é melhor esconder seus cachorros. Se um dia você demora porque o cachorro vai matar eles, tá? Ah, vá, você conheceu você, mano. Tu não consegue ver o cachorro mais caro se você vai matar. Eu posso isso. Ah, já tem uma ideia. Não, eu tenho uma ideia melhor fazer pra o barulho de obsidian. Vou tacar lava em tudo. Foda-se. Pegar esse filho é cura. É por isso que eu não. É por isso que um servidor compartilhado, se eu tiver presente, não vai dar. Eu sou um troll de merda. Não, se eu fizer qualquer coisinha, alta chance de eu fazer uma explosão nuclear. Principalmente se tiver mod. Se tiver mod, eu vou fazer muita merda, né? Tá, como que é? Ah, eu só vou atrair um puta bicho. Não, não falei porque eu falei avar. Ah, vai ser. Ah, eu lembrei de um bagulho, eu vou ter aula pela aula do pela aula da sábado. Vai ter aula sábado? Sim, porque vai ter paralisação. Ter paralisação, eu vou ter aula sábado. É, no dia da paralisação você vai pra felicidade agora, né? Agora cadê a felicidade? Felicidade. A felicidade que eu vou dormir pra caralho! Eu vou acordar com uma má vontade do cão! Apesar que não vai ser só eu, né? Eu ponho. Isso eu vou só dar aí, né? Porque. E é melhor rezar e pra. Nossa, por favor, só seja por pessoa decente. Amor, eu não quero. Amor, eu não tô afim de ficar de mais uma aula de química. Eu já entendi a porra de como calcular número de mortes, caralho. Ah, mortes. Tá naquele mundo negócio de espina. Não, não, daqui a pouco. Não, eu tô. A professora de física, química decidiu fazer a gente reaprender notas. Que a gente era burro demais. Que é Nox mesmo? E agora, ela. É, o número de Nox. E agora ela falou. Bem, tem. Mol, mol. Ela fez a gente repreender isso. E ela falou que no próximo bimestre vai ser química orgânica. Não faço ideia. Eu acho que química orgânica é aquele bagulho de quantos carbonos tem a porra de magnetose. É isso mesmo, que puta que pariu, o conteúdo específico inútil do caralho. É. Caralho, mano, isso é específico pra caralho, só quem, sei lá, cria ração vai se importar com isso. Não, tem uma galera que se importa dentro de cria ração. Puta que pariu. É, rapaz, aqui eu que vou virar. Eu que vou virar padeiro, acho que isso é bem inútil. Vai fazer ataque.
lag. Oi? Você acha que não vai terminar a lag, não? Peraí que eu tô no meio da partida, vou ter que acabar agora. Ah, tá. Maldito filho da puta de roupinha de unicórnio, maluco. Hum? Maldito Brony. É Brony. É Brony. Sei lá o nome desse. Sei lá o nome desse lá, muito tempo. Que nem de brother e Bonnie, uma coisa assim. Brony maldito, amante de. Brony maldito, antes amante de. Mas você pergunta como é que eu sei? Senhor Wilson. Senhor Wilson. Amante de Carlinhos. Malditos Carlinhos. Oh, amante de cavalo. Fase Edge. Eu acho que põe aqui também a fase Edge. Negócio de Brony do cara, porra, também. É, não, isso não é fase Edge. É fase doente mental. Não, que eu lembro que tem, assim, tem uma época, né, especialmente com. Nesse My Little Pony novo, que uma galera começou a curtir pra caralho essa série. Tá, tudo bem, a animação é bonita, eu admiti, a animação é séria, é uma porra. Mano, a única coisa que eu sei de My Little Pony são coisas que não são oficiais, que são de terror, velho. Tipo aquele vídeo da Pinkie Pie, do Pinkie Pie Canibal. Acho que não é Canibal, eu não lembro que era. Por que caralho essa Pinkie Pie? E vai aqui, bicho, aquele cavalo rosa. Rosa, que ela é um tantão. Não é tanto fazer coisa de terror com aquela desgraça, hein? É porque na série ela é assustadoramente feliz. É só uma pessoa feliz. Será que na série, tipo assim, ela é feliz demais? Ah, tipo normal. Assim, ela é o nível de felicidade anormalmente feliz. E tipo assim. Isso é assustador. Nota quase. Calma. Eu acho nota. Pô, são só pessoas felizes, pô, nada demais. Ah, aquela é. Aê, matei! Matei a Lapus! Caralho, que difícil. Lá em todos cantar de coração. Cadê? Vamos ver o final, vamos ver o final. E com a derrota da Líder Holoex, os planos da trupe foram impedidos. Vendo as boas intenções do membro da Holoex, a Nepolabo faz uma oferta amigável. A garota pode ter a chance de juntar ao grupo de VTubers e dominar o mundo de um jeito diferente. E assim, Holoex vai fazer o grupo de Asa que se tornou o que tomou o mundo, mas essa vez em cima do palco. De volta ao escritório, os integrantes da Nepolabo e Holoex haviam recebido uma mensagem. Eles estavam sendo chamados para salvar alguns fãs, que é o outro jogo. Então Nepolabo e Rolex juntaram forças e partem para cumprir seus deveres de idol. Mas será que nós estamos esquecendo de alguma coisa? A cadeira do Iago vazia. O final? A sombra. Ah, velho. Onde? O Iago tá no iate. Mano, o Iago acho que é. Ele tá no iate, junto. Ele tá no iate, ele foi convidado. Antes de finalizar esse negócio. Sofrimento! Ah, não, eu ganhei um emoji de sofrimento. É, mostrar por quê. Meu emoji gênio, corá, guish, polcacóptero, Holoex foi desbloqueada, modo contra desbloqueado, modo difícil desbloqueado. Nossa, pera aí. Eu tô com medo de falar isso, mas... Aquele é o modo fácil? Quê? Aquilo que eu joguei até agora e passei mal bocado era o modo fácil. Sim, você é ruim! Cara, aqui é o Rolex. Aqui já o Rolex bloqueadinho. A Laplus. A Blackness. Galera. Aí. L0, você era ruim. Entenda, você era ruim. Agora. Foi divertido.